Olá, Cíntia. Tudo bem? Tudo bom? Bom dia, Cíntia. Bom prazer, dia. Chico. Posso abraçar também? Pode, claro. Você abraçou só ela. Eu fico meio tímido na frente da câmera. É verdade. Isso assusta. E eu ainda uso o celular para não intimidar tanto, né? É verdade. Pra onde quer? É? Pra lá, vamos. Vamos lá? Você acha que eu vou aguentar os muriçoca e borrachuda? É, se começar a juntar, daí a gente tem repelente, tudo. Ah, aqui. Tá bom. Eu também tenho roupa, mas é porque tá tão quente aqui nesse inverno. Esses dias tá. Que a gente... Não tem inverno esse ano. É, sim, inverno tá fraco mesmo. É. Eu gosto do solzinho, então eu tô feliz, mas a plantação não tá muito feliz, não. Não, né? Não. Tá sentindo. Sempre. Bom dia, bom dia. Você é o Anderson? Isso. Muito prazer, tudo bom, Chico. Chico. Como vai? Beleza. E aí, Daniel, como vai? A Magda. Magda, prazer, Anderson. Prazer. Tudo bem? Como vai? Legal. Você tá saindo? Não, tô ele chegando. Tá trazendo as coisas. Isso aqui é o almoço. Ah, almoço. Ah, bom. É Bentô. Ah, é o Bentô. Bentô. Olha que coisa que interessante. Olha que lindo, gente. É um fumo, olha. Que a gente não vê muito. Peraí. E ele tá aí há 2 anos. Todo ano eu venho aqui no inverno dar uma olhadinha nele. É muito lindo. Eu acho, assim, o mundo dos fungos muito legal. A gente fez A ser explorado ainda, né? Sim. A gente foi até a Inglaterra fazer um curso de fungos para poder, como é que se diz? Entender melhor como tudo isso funciona. Uhum. Eu amo fungos. É, pois é, eu também. E eu descobri que cultivar fungos no Vale do Ribeira é ótimo. Sim, porque aqui é um clima especial, né? Úmido. Só que é um desafio. Por quê? Cuidado com a nossa calçada aqui, não terminamos. Vem por aqui, por favor. Não, mas... Posso andar aqui, não? Pode. É, pode deixar, eu sou meio parente de cabra. Que legal. Então, você estava falando que aquele fungo ali da porteira é raro? Ele é um líquen, na verdade. Ah, um líquen. É uma associação, é, né? Associação. E assim, não é raro. Ah, peraí, isso aqui, olha. Obrigado. A gente gosta de receber amigos. Vocês gostam? Gosto. Que bom. Olha, você viu? Bem-vindos ao time Mata Atlântica Chico Abelha Amigos. Que gostoso. Obrigado. Muito legal. Aqui é um cantinho que a minha família começou a reformar para receber os amigos, tudo, né? A sua família. Isso. Mas vocês vieram de fora, né? Vocês não são originários daqui, eu né? Eu nasci e cresci em São Paulo. São Paulo. E eu deixei São Paulo porque aquilo me fazia muito mal. Tá. Só que eu não tinha percebido nada disso, então assim, eu tentei vir, eu vim há 15 anos, eu tentei vir há 20 anos atrás, aí eu não quis porque não conseguia largar as modernidades da cidade. De cidade, né? Não tinha internet. Mas a sua família é de São Paulo? Todo mundo. Todo mundo? Todo mundo é de São Paulo e a gente veio aqui sozinho, ficar sozinho aqui. Você e o Anderson? É, só que quando a gente pensou, vamos ficar sozinhos lá, nossa, isolados, não sei o que, foi muito pelo contrário. Eu acho que... Vocês atraíram gente. Não, foi assim, uma coisa que o pessoal fala, por que você está aqui em Sete Barras? A maior parte das pessoas fala da biodiversidade, dos rios, das riquezas, da floresta. Eu, sabe o que eu falei? As pessoas. As pessoas, porque sim. Elas me ensinaram coisas assim que eu não tinha noção do que é Brasil. Não fazia ideia da realidade que é Brasil. Brasil, para mim, era aquele mundo de São Paulo e a gente sabe, hoje a gente sabe com certeza que é São Paulo, Nova York, Tóquio são coisas à parte do planeta, né? São as ilhas da fantasia, é, né? É, aquilo lá não é realidade. A gente vem aqui e fica chocado com a realidade triste, mas assim... Humana. Humanas e que não perdeu a humanidade. Aquele negócio sim. Do tipo assim, estender a mão para uma pessoa... É, saber se a pessoa tá bem, mas do coração. E aí, dos últimos tempos pra cá, acho que de 5, 6 anos pra cá, tanto o Sesc quanto o... Quem foi junto que fez, junto com o Sesc, aquele programa de levantamento de cultural, de sabores e saberes aqui do Vale do Ribeira? E a gente pegou o finalzinho desse processo todo e a gente percebeu uma coisa fantástica. A Ana Paula Duval falou assim pra gente... É, a coisa que une as pessoas é a alimentação. Uhum. Em volta da mesa não tem diferenças. Aí eu falei, não entendi. Aí eu fui entender com o tempo, eu sempre trabalhei com muito esse punk, esse tipo de coisa. Daí eu tava conversando com uma pessoa, a pessoa me disse, eu não como taioba porque isso me lembra a fase mais triste da minha vida, que foi a miséria, a pobreza e a fome. Aí ó, a gente vê restaurante taioba em São Paulo. Chique pra caramba, cheio de glamour. É.
E aí eu falei, não, isso precisa mudar, gente. Eu ando aqui no quintal, daqui a pouco a gente anda, tem comida em todos os lugares. Como é que as pessoas passam fome? Isso é um absurdo. As pessoas falam, não, a gente não tem comida. Eu falei, porra, desculpa. A gente ouve dos estrangeiros, vocês são o país mais rico do mundo. Tem comida o ano inteiro, né? A gente tem comida o ano inteiro, comida na calçada, comida no chão, comida no baldio. Em qualquer lugar. É. E assim, como a gente é pobre, aí eu falei, não, preciso inverter isso. Então, o que a gente passou a fazer? Inventar a comida, só que assim, a gente pega a comida deles e gourmetiza para tornar aquilo do tipo curioso. Uhum, despertar desejo. Deixa eu mudar, né? Né? E a gente tem feito esse trabalho desde então para tentar mostrar o orgulho das coisas que a gente tem. Legal. Então, assim, isso também foi uma evolução minha, porque eu nunca olhei a comida da minha descendência japonesa com os olhos que eu vejo hoje. Ah. Ainda bem que eu consegui ver antes da minha mãe, ela foi há 2 anos atrás. Ela te ensinou um monte. Ela ensinou muito, e o meu avô era cozinheiro profissional no Japão quando ele migrou para o Brasil. Ah. Então, assim, tinha todo um processo culinário que eu fui aprendendo. E as pessoas olham para mim e falam assim, Cíntia, você adora cozinha. Não, eu não gosto de cozinha, gente. Eu gosto de inventar e comer bem. E receber as pessoas, isso me deixa muito alegre, porque quando o Daniel falou que você vinha, nossa, a gente ficou muito animado. Falou assim, nossa, legal, a gente vai falar sobre o que a gente gosta. Uhum. Então, por assim, favor, só sobre o que vocês gostam. Aqui é a nossa cozinha, que a gente já dividiu com o curso de turismo rural aqui da região, há alguns anos atrás, e para poder ajudar um pouco nessa parte da educação. Uhum. Então, a gente faz o trabalho voluntário, a gente faz o trabalho, privado, que é para gente nossa sobrevivência, mas a gente mantém os dois em paralelo. Uhum. E a sustentabilidade, hoje em dia, é ESG, né? Então, o que aconteceu? Foi uma coisa interessante. Há 2 anos atrás, eu tive o diagnóstico de autismo. Uhum. E aí, eu fiquei chocada com tudo isso. Falei assim, gente, o que é isso? Mas isso foi ruim para você? Não, foi exatamente o contrário. Foi um mundo novo que eu descobri. Ah. Foi ruim pelo fato das pessoas não acreditarem que isso seria possível. Eu falo, caramba. Então, as pessoas falavam assim, impossível, Cíntia. Você não tem nada disso, não. Deve ser coisa da sua cabeça. Só que aí, eu achei que fosse coisa da minha cabeça também. Aí fui atrás de 3 diagnósticos de profissionais diferentes e todo mundo falava, você é certeza, não sei o quê, não sei o quê. E aí a minha mãe faleceu nessa e aí a gente foi para uma competição de autistas chamada Autismo Tech. Cheguei lá, falei, caramba, que povo é esse? Vim conhecer os autistas, né? Vamos lá. E eu descobri que eu mesma era super preconceituosa sobre um montão de coisas da neurodiversidade. Eu falei, não, se a gente trabalha com ESG, o meu S de social vai voltar para a comunidade neurodivergente. Então, faz 2 anos que a gente... Você encampou mais um grupo. Mais um, abracei mais um. Mais então, um grupo. Consumo consciente, alimentação, biodiversidade, que são os meus hiperfocos. E depois, aí eu juntei a parte social, há 2 anos para cá. Então, a gente fez o primeiro simpósio de autistas do Vale do Ribeiro na universidade. A gente tem feito reuniões presenciais de autistas, que é coisa meio improvável. Mas é assim, tem sido muito enriquecedor. Legal. Agora a gente tem 1000 ideias, né? Essa cozinha aqui, semana passada, era tingimento de tecidos. Ah. A gente estava tingindo tecidos com plantas que a gente tem aqui no quintal, para uma exposição na Vila Madalena, para falar sobre as nossas riquezas. Sobre as tintureiras do Brasil, como o mercado está enxergando isso de uma forma diferente. Porque antigamente você falava assim, ah, moda. Aí não tinha biodiversidade, não tinha natureza, não tinha... na verdade, era um grande poluidor do planeta, né? Você compra roupa, uhum, joga fora. Compra, joga fora. E aí aquele negócio vai acumulando. E aí a gente está fazendo o caminho contrário agora. A gente está estudando as nossas plantas para poder usar elas na moda mesmo. Legal. Ou seja, incentivar mais isso. Você já vislumbrou o uso de fibras naturais para fazer o fio? Pra... Já. Nossa. Eu tenho um rolinho de feito do tronco de bananeira, que é uma linha que eu descobri que lá na Indonésia eles usam no lugar da seda.
Uau! Então não precisa matar as borboletas, os bichinhos todos, fazer sofrer. É, a gente tem um monte de pé de bananeira jogado Escuta, no chão. E precisa fazer algum processamento na fibra? É muito simples. É simples, não tem uma química, não tem nada? Não. É muito simples. A própria resina é uma cola. O processo é muito fácil de se fazer, só não tem equipamento. É. Aí eu andei procurando rocas antigas. Uhum. Não tô achando, porque é tudo muito moderno hoje em dia. Sou de Minas, tem. Ai, eu preciso ir lá. A gente tem 1 milhão de projetos e não consegue parar. Né? Pois é, Cintia, eu tô vendo que o leque só tá abrindo. Cada frase sua só. Vai abrindo. É, vamos focar no quê, filha? Vamos passear no quintal da planta. Vamos passear. Posso deixar minha mochila aqui? Pode. Legal. Eu vou largar o celular aqui. Não, pode ir com o celular. Não, tudo bem se você receber ligação também, pra mim não tem problema. Não. Isso aqui vocês têm quanto de área, Cintia? Ah, medir é com o Anderson. Com o Anderson? É um campo de futebol? Dois? Não, a gente tem... Aqui são três lotes. Três lotes? Três lotes que... Ah, agora você tá andando no edifício. Não tem problema. Aí, ó, começa... Taioba! Nossa amiga Taioba. É. Você já encontrou no terreno ou você teve que pedir pro vizinho? Não, encontrei. Encontrou, eu já andava, tinha. Eu assim, procurava. Aqui a gente tem a cana do brejo. Caninha do brejo. É. Vamos falar, então, porque tem muita gente que... A gente conhece a Taioba, mas serve pra quê a Taioba? Vamos explicar. A Taioba, ela... É usada no lugar do couve, praticamente, assim, uhum. a versão mais clássica. Então, a gente tem que fazer o branqueamento, que é quebrar os componentes antinutricionais. A gente passa numa água quente, depois joga na água fria. Ou são só os oxalatos que você tem que jogar fora ou tem mais algum? Não, é só os oxalatos. Só os oxalatos. Isso, e assim, uma coisa que eu aprendi, doeu. Doeu. Planta isso aqui na sombra. Plantou no sol, ele arde. Então... Olha, então, isso é importante, hein? Sim, porque sim. Muita gente fala, não como taioba porque arde. Sim. Então tem que ser na sombra. Isso, e a gente, a taioba verdadeira é esse que ele é bem juntinho aqui. Uhum. E tem um pessoal que, aqui do Vale, é interessante. As Vale. Pessoas cultivam a falsa taioba. Falsa não é falsa, né, coitado. Mas assim, ela tem uma abertura aqui. E lá embaixo, se tiver folha, eu mostro a diferença de um pro outro. Tá. Então eu tenho colecionado taiobas. Escuta, é a bordinha, né? A bordinha costuradinha. Costuradinha, tá só certo. Só que a falsa também tem. Também tem, né? Tem. Aí eu tô com essa, a violácea. Violácea também é comestível, né? Comestível. Aí eu tô com a tarô, que é a japonesa. Acho que tá lá em cima. Que essa também se come a batata, né? É, mas não é muito popular, não sei por não. quê. Eu não sei mas por também quê. Porque morre o pé, né? Aí você deixa de comer a folha, né? É. A não ser que você tenha grande muito, quantidade, né? Ali a gente tem essa arvorezinha aqui. Essa aqui que você chama de? Essa daqui, popularmente a gente chama de pimenta de macaco. Isso. E eu só descobri ele por causa de um chefe francês. Ah, eu tava é? Lá, fotografa aqui, fotografa lá, não sei o quê. É parente da pimenta do reino. Postei lá no Instagram e aí o chefe de cozinha. Oh, onde consigo isso? Isso aqui a gente paga 200 euros. Quê? Como é que é? 200 euros o quilo? O quilo da haste de semente, que é a mesma do pimenta do reino. Só que o sabor dela é diferente. Aham. Uhum. E ela não é a... Como é que fala? A pimenta de macaco do cerrado. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. São tem coisas mesmo nome, diferentes. Né, tem só... o mesmo nome popular. Mas são coisas diferentes. Agora, o povo chama isso de jaborandi também, jaborandi, né? Falso jaborandi. O verdadeiro só no Nordeste. É aquele que... Acho que... Eu sei que faz bem para alguma coisa na saúde. Tá. Eu sei que as propriedades... Mas não são as mesmas. Nem as propriedades são as mesmas. Nem as propriedades. Não. É, tem que tomar muito cuidado com o mesmo nome para plantas diferentes, né? Sim. Varia muito. Ah, a gente passou na caninha do brejo, né? Que sim. É comestível, é punk também, né? Sim, e eu gosto muito das folhas. Ele tem um sabor adocicado e o tronquinho dele parece uma caninha mesmo. A gente descasca, mastiga ele. E eu aprendi isso com o pessoal daqui. Esse precisa fazer branqueamento? Não. Não. Não? Não, mas não pode comer em quantidades grandes. Tá certo. Ele tem restrições. Tudo que a gente fala assim, é medicinal... É medicinal, né? Ninguém toma remédio o dia inteiro, né? Sim, a vida toda. Sim, né? E alguns têm concentração mais alta, mais baixo. Mas que nem uma piada que um amigo meu fez aqui. Ele é até do Conchal Preto. Ele fala assim, Cintia, a maçã mata. Eu olhei. Como assim maçã mata? Sabia que a sementinha da maçã tem... Tem. Nossa, é cianídrico. Cianídrico, né? Cianídrico. E é fatal. Eu falei, mas eu engoli, não morri. Ele falou, não, mas você não comeu uma 50, caixa de maçã. Né? É. Aí eu falei, é verdade. Então, hoje eu falo isso pro pessoal. É legal, ó. Essa tendência da gente fazer um consumo mais consciente
Mas, gente, não vamos com sem falta de informação sair comendo tudo. Que nem os cogumelos. Uhum. É uma coisa que alguns eu já consigo consumir daqui da floresta. Né? Mas o que eu tenho dúvida eu não faço, porque... Claro. É transplante de fígado a solução. Aí eu falo, nossa... Escuta, a caninha do brejo é reputada como bom para os rins, né? Rins. Você conhece algum outro uso medicinal, não? É bexiga e rins. Bexiga e rins, né? É, sim. Legal. Vamos lá que a gente vai passear na coleção de... Essa daqui tem, dá um palmitinho interessante. É. Porque é uma helicônia, é a bihai. Acho que tem lá mais bonita, a gente filma mais pra tem lá. Com flor? Tem com flor. É a nativa aqui? Se não, tivesse? Não, a nativa eu acho que só tem lá no... Mas ela também dá o palmitinho, não? Dá. Dá. É assim, eles são parentes longe de bananeira. Sim. E assim como a bananeira, o tronco é comestível. Então ambos você pode comer. Uhum. Essa aqui é uma... Ora pro Nobis. É, só que essa aí é da versão vermelha e amarela. Ela não é a comum. Eu colecionei... Vermelha e amarela, as folhas, é as isso? Folhas, nos isso. Estágios de... Isso. De crescimento. É comestível, assim como a outra, tem as mesmas propriedades. Mas não abuse. Nesse caso, a Ouropronobis até que é bem tranquila. É. O que não pode é a Ouropronobis das flores cor-de-rosa e aquelas folhonas. Espinhuda, né? Aquela. É, rende mais, como eu falo, a gente tem preguiça de lavar a verdura, né? É. Então, aquelas grandes, o pessoal come mais, mas ela é mais... Mais tóxica. Tóxica. Essa daqui não, é bem tranquila. Até hoje eu nunca ouvi ninguém falar que teve intoxicação. Legal. Ali a gente tem, não dá pra ver daqui, mas não, tem um tronquinho da Amazônica ali bem no, na cerquinha que... Ah, da Ouropronobis Amazônica? É, eu tô torcendo, faz 2 anos pra ver se ela adapta aqui no Vale do Ribeiro. 2 anos? É. E aí, então, vou ver, porque eu quero uma florzinha vermelhinha. Então, tô com a rosa, tô com a... Essa, tô com a tradicional e agora eu tô com a vermelhinha. Então, acho que foi o Valdelique Nupe que fez um vídeo sobre isso aí, né? Sobre essa amazônica, né? Sim, sim. E aí, o rendimento dela é maior, o crescimento é mais rápido? O que que seria? Eu gosto da fruta. A fruta dela... A fruta, é isso mesmo. É grande, ela parece um copinho. Você tira a tampinha assim, vem com a colher e come que nem maracujá. Jura? Uma delícia. Nossa, olha. Eu fui lá no Lorenzi, lá o Lorenzi apresentou, eu falei, ah, agora eu preciso de uma dessa. Eu tenho problema com a Irani, com o Valdeli, com o Guilherme do Matos. Você não pode ir lá porque senão... Não, eu posso falar com eles, aí eu quero mais planta e olha isso aqui. Eu não tenho. É sério, pra regar as plantas, que quando não chove, 2 horas de mangueira, não é tipo... Ah, você rega com mangueira. Porque não dá mais, senão no regadorzinho. Vamos entrar aqui. Aqui que elas moram. Aqui mora. Eu vou colecionar de tudo. Que fantástico. Ali, aquela lá. Ali, eu tenho. Qual? Uma... Essa aqui? Essa aqui? É. Essa? Essa plantinha é uma medinila. Ela é comida na. É, eles comem ela nas Filipinas. Então as flores dela é uma delícia. Medinila? Os frutos, E aqui é só comestível. Pra gente é só comestível. Uhum. Comestível ou ornamental. Ornamental. É, contrário. Troquei. É, trocou. E aqui a gente vai fazendo as mudas. O meu marido, ele chama de bagunçário, porque... Bagunçário. Eu vou organizando e aí, uma muda nova, desorganizou. Mais uma nova. Escuta, vocês vendem isso aqui? Se a pessoa parar e... Sim. No começo, quando a gente chegou aqui, a gente vendia mudas ornamentais na porteira. Uhum. E daí a gente parou um tempo, porque... Demanda tempo, né? E não era bem o perfil da gente, atendimento público, agora eu sei porquê, né? Aí, então assim, o que eu gosto mesmo é a educação ambiental e a parte de assim, colecionar, entender, aprender e informar, né? Então, legal. Eu passei a fazer isso e eu vendo, sim. Porque ajuda a pagar as contas e comprar mais plantas. Tá certo. Então, aqui a gente tem ornamental. Isso aqui é pé de fruta. Eu não lembro se é cereja ou... Eu ganhei como cambuci, mas eu tô achando que não é. Cambuci? É. Não, cambuci não é. Então, eu falo tenho que uma não. Cambuci lá embaixo. Não é igual isso aí, não. Aí... Bom, agora você vai falando aqui, porque... Isso daqui eu tô perdido. Fruta sem nome, porque o rapaz que me deu... Tô sem nome que se come. Muito deliciosa. É. Parece muito com a Bill. Mas não é a Bill. E eu tava procurando o nome dele, mas a pessoa se foi, faleceu, e então eu não tenho mais como contatar, pesquisar, mas assim, tava na porta da casa dele, me deu uma frutinha, experimentei, gostei, guardei a sementinha. Guardou a semente, e né? E tenho essa árvore e essa agora. Legal. Isso aqui é a dracena, é isso? É uma mini dracena. Bonita ela, né? O vale é conhecido como plantas ornamentais, então, assim, dracenas, voltou à moda do quintal da vovó, né? Dracenas...
Eu gosto dessas plantas porque sim, elas se viram sozinhas, sim, né? Não precisa de muita água, sim, nem muito trato, né? Porque sim, às vezes ela... a pessoa quer cor no jardim, uhum, fica só flor. Mas uhum, isso aqui também tem cor, né? Tem, tem. É. Tem várias versões. Tem essa, tem aquela vermelha e amarela. E tem uhum, essa atrás do Daniel que faz um espiralzinho. Ah, sim, essa daqui, né? É. Isso... Eu tive a fase de colecionar ela, por isso que eu tenho várias. Eu vou mudando o foco da coleção e a gente só vai multiplicando, né? Essa aqui é a falsa mirra, não é a mirra verdadeira. Não é a mirra assim, verdadeira que queima nas igrejas. Não, mas o pessoal tá usando para tempero. Tempero? Tempero? Que legal. Tempero. Então dá para comer isso aí? Dá. Escuta, dá. Essas são as folhinhas? As folhas. Oh, esse eu aprendi uma já agora. Quem foi que me disse? Agora não lembro se foi o Romel ou se foi o Guilherme, que isso daqui dá um óleo essencial amarelo lindo. Aí eu já sim, tô querendo fazer óleo essencial. O inventar cheiro... mama moda. Pois é. Eu sei como é isso. É. Tem diga. Aqui eu tenho uma coleção de suculentas. Cactos. E plantas carnívoras. Ah, tem um gato ali. É. Ele tá caçando alguém lá? Tá, não, né? Não, ele tá seguindo eu. Ele é melhor que o cachorro pra ficar seguindo eu. Ele fica o dia inteiro. Eu volto, na hora que eu dormir, ele tá lá comigo. Escuta, tem uma aqui, ó, que eu gosto muito, que não sei se você chama de pariparoba ou capeba. Pariparoba, essa daí é um belato. Eu gosto da Reginelli pra comer. É, ela é um pouco mais verde escura, ela, é isso? Não, aqui isso aí, mas... tem um puxão amargo. Puxa. E eu não sou fã do amargo. Uhum. Agora, o outro não tem amargo. Não tem amargo. E folha mais lisa a outra, é isso? A folha mais lisa. É. A gente pode ir lá ver meu jardim secreto. Tá bom. Depois. Ah, você vai mostrar o secreto? Mostro. Oh, vai, mas pro mundo assim, aí. Pode ser, sem então, problema. Mas bem? Assim, o caminho até lá a gente não mostra. Tá bom. O caminho que é secreto. Aqui a gente... Olha, tá vendo? Eu vou colecionando. Que linda essa. Esse é o escudo persa. Escudo persa. Essa eu não conhecia, nunca vi. Muito linda. Ela desapareceu. Ela teve uma fase lá antiga das vovós. E ela tá voltando agora com tudo, então... Você tá falando vovós é moda nos viveiros, é isso? Isso, virou moda. Até o Murilo o Soares, ele colocou essa semana lá. Estamos vendendo um montão, não sei, a empresa toda, não vou fazer merchan. Faz da sua só. Aqui a gente tem uma Faios. E o engraçado... É essa aqui, né? É Faios. Que eu descobri dela foi que ela é tintória. Ela é uma das poucas plantas que dá o azul para tingimento natural. Isso aí é nativo? Eu já vi planta parecida com essa no mato. E eu só descobri isso por causa que ela não é nativa. Eu estava pesquisando sobre ela como tintória. E eu descobri também lá na região da Ásia que eles usam isso para atingir o azul. Porque o Japão usa uma planta. O Brasil usa outra. E a outra região da Ásia usa esse. E eu descobri assim, eu desmontei a touceira de planta. E aqui é a minha, entre aspas, lixeira de vasos. Então eu vou jogando as coisas aqui e ele nasceu, por isso ele tá aqui. Ah, tá. Aí eu cortei a planta e eu manchei a mão. Ah, na hora que você manchou. O que que é isso, né? Aí eu entrei pra pesquisar, fui a fundo. E aí nós tingimos um tecido pequenininho pra ver se era azul mesmo. Aí conversei com a Kiri, que é especialista em tinturaria na parte de índigos. E logo... Azul. Azul. Escuta, aqui no Brasil a gente tem aquela que chama-se anil, pra atingir... Anileira. Anileira, eu né? Tem ali na frente. Tem um outro nome pra ela? Não. Ela dá uma flor... Indigosfera tintória. Tá, mas ela é amarela, a flor? A flor da... A minha é rosinha. É rosinha, tá. Rosinha. Então você vai mostrar porque... Vamos ver se tem a... Vocês estão rosa. Falando da mesma planta. Aqui a gente... Bromélias, as folhagens que eu tô começando a colecionar, a mudinha lá da vermelha. Aquela é a pichirica, não? Sim, é uma das pichiricas. Uma das, porque tem várias, né? Tem umas cinco aqui no quintal, mas acho que não estão com frutas agora. Tá. E tem uma maçãzinha do mato vermelhinha também. Então a gente... Eu experimento tudo, né? Ah, é? Então tudo. Você é das minhas. E o Anderson não fica apavorado quando ela experimenta, Anderson? Não, eu confio. Você confia? É que normalmente ela experimenta primeiro. Então você vai ser o motorista. Nunca aconteceu, né? Não, nunca aconteceu. Não. Legal. Eu só vou na segurança. É uma coisa que quando a gente faz vivência eu falo. Não comam na dúvida. Sim. Não por diversão. Procura alguém que conhece, porque assim é fácil trocar. A taioba é uma delas, facinho de trocar. E de passar mal, cogumelos é difícil, complicado, então, assim... Tem muitos parecidos, né?
Não experimentem, na dúvida, pula. Ô, Cíntia, eu não sei se a gente devia conversar sobre isso, se você achar a gente corta. Mas eu, quando vou experimentar uma coisa que eu não conheço, eu boto um pouquinho na língua e consulto o meu corpo se ele gostou, não gostou e tal, né? E aí você vai aumentando. É assim, eu faço isso, é isso, é uma confissão. Mas eu não aconselho. Não, não façam, né? Tem gente que é sensível. Tem gente momentos. Que é hipersensível, né? Eu não sou hipersensível a isso, ainda bem. Tem gente que é sensível a inhame, né? Inhame comum, né? É, você? Eu já peguei inhame comprado em feira de... E foi comer cru? Não. Fui comer cozido. Cozido? E assim, eu botei de volta no prato. E aí a minha família toda, o que foi, né? Todo mundo comendo de boa e eu lá, parecia que tava queimando, né? Queimando. Então... Mas é uma variedade de inhame, será? É isso? Não, parece que é insolação mesmo. Depende da quantidade de sol. Ah, de sol que recebeu. Solo, não sei o quê. E a gente não tem estudo sobre isso muito, assim, acurado, fácil, né? Pra saber, né? Não tem. E por isso que, assim, consome aqueles certeiros. Então, o que eu faço? Eu vou no meu vizinho aqui, seu Mário, eu vou lá no Márcio. Seguinte, vocês comem esse... É esse mesmo, certeza? Aí eu vou e experimento, mas fora isso, tá. É assim, quando pessoas que não conhecem botânica, porque eu tenho hiperfoco em botânica, querem experimentar, se aventurar, eu não aconselho a experimentar sozinho. Falo, vai procurar o Kinope, a Irani, todo mundo já conhece o Guilherme, sim, a Bia, e Companhia Limitada, né? Tá certo. E se for uma planta da região, conversa com os vizinhos, se eles já comeram e tal, né? O pessoal até brinca comigo, a mulher vem me visitar aqui, falou assim, Neide Rigo. Eu falei, Neide Rigo, não, meu nome não é Neide Rigo. Rigo do Vale do Paraíba. Ela falou assim, do Ribeira, né? Mas é do Ribeira. Ah, é? Nossa! Eu ainda não saí de lá. É verdade. Agora, quer espantar os pernilongos? Não, eu tô de boa. Então tá bom. Eu me mexo, me abastanço. E se o gatinho vier perto de mim, pode deixar, viu, Anderson? Não me incomoda, não. Tudo bem. Quer dizer que ele me aceitou. Eu gostei quando ele veio. Aí a gente vem vindo aqui, né? É interessante, ó. A gente... Isso aqui é um mato. Pra maioria das pessoas. Pra maioria das pessoas está sujo. Está sujo. Então, o que eu faço? Uma vez uma amiga minha veio aqui e começou... eu vou te ajudar aqui. Começou a ficar... Meu Deus, não, isso não. Esse não. Porque isso daqui, Então, quando as pessoas vêm ajudar, é complicado, né? Essa buva aqui é ardida. Ele dá o sabor ardido na comida. Aí a gente tem ali o jambu do sul. O jambu, esse amarelinho aqui, né? Dá aquele treme-treme na língua, então é ótimo. Uhum. A gente fez um manjar com creme de cambuci e jambu. Nossa, é muito legal, porque dá aquele choque do doce com aquela quebrada do jambu. Ficou muito bom. Esse daqui é o índigo brasileiro. Esse aqui, né? Que é a anileira. Só tá. Que tá sem o... Tem as flores... Mas tem as sementinhas aqui. Tem as sementinhas, Se multiplica muito rápido, difícil de morrer. Então, eu acho que... É um cultivo que o Vale do Ribeira também poderia entrar. Porque sim. Não tem como... É muito rústica, né? Não tem como as empresas continuarem com o que estão fazendo. Isso é insustentável. Então, assim, em algum momento... O grau de poluição, né? Você está falando. Em algum momento, isso vai começar a inverter. E quem tiver com um monte desplantado, tá bem. E são cores conhecidas. Então, o índigo azul, o crajuru lá atrás que a gente passou. Então, são vários. Ali a gente tem aqui as samambaias, que o pessoal... Samambaia. Os japoneses comem, mas come-se broto de qualquer samambaia, é isso? Não? Quase todas. Quase todas. A gente já conhece por, vamos dizer, eu andava com os meus avós, eles vieram da agricultura. Então, isso é comestível, aquilo é comestível, não sei o quê. Então, assim, na época da imigração, os meus avós passaram muita fome. Então, tinha que recorrer a isso, né? Isso. E pra mim não foi com a versão fome, veio com a versão gourmet. Não desperdiça. Ah, não desperdiça. Não desperdice nada, nem um grãozinho de arroz que pode faltar no prato de alguém. E aí a gente dividia as coisas que a gente tinha. Então, meu avô tinha uma hortinha lá em São Paulo, na cidade de São Paulo. E ele colhia, fazia todos aqueles produtos do Japão, aqui no Brasil, pra poder vender pra colônia em São Paulo. Então, saía com a sacolinha dele, de porta em porta, vendendo. Ele fazia miso, shoyu também? Fazia tudo. Tudo? Só que isso praticamente se perdeu, porque, assim, quem mais gostava de culinária era eu. Só que... Pouco tempo, né? É que, assim, você mora em São Paulo. Eu queria fazer biologia ou artes. Aí meu pai olhou pra mim, você vai viver do quê?
Aí ele falou, outras escolhas. Aí tudo bem, vou fazer engenharia. Por que engenharia? Porque não sei. E eu fiz engenharia. E... de alimentos? Não. Elétrica, o antigo mecatrônica, que não existe mais, né? Pra variar. Mas assim, eu trabalhei muito tempo nessa área. Depois eu fui pra área de... fiz a pós em marketing. E depois eu passei a trabalhar. Eu falei, não dá. Eu não aguento mais esse mercado, essa pressão do mercado. Então, eu fui trabalhar com artes. Então, passei quase 10 anos fazendo exposições, fazendo artes em São Paulo, dando aula para o Brasil inteiro. E depois, quando 2009 deu a crise dos Estados Unidos, os nossos maiores clientes da parte de arquitetura foram junto. Então, aí a gente ficou meio naquela... o que a gente faz agora? Poxa... apertou, né? E eu só tinha a minha parte de ganho, de artes. E arte não é um negócio que você ganha assim, constante. Uma hora é muito, outra hora é nada. E daí a gente resolveu vir pra cá. Você foi nesse momento. Você foi. Já tava junto com o Anderson? Já. A gente tá junto desde 93. Ô, Anderson, chega aí. O que você fazia nesse tempo? Vai ela, só ela que tá falando? Bom, diga aí. Atualmente acho que estamos o quê? Na nossa quinta vida? Foi tão intenso assim? Foi. Cinco vidas em uma. Muito intenso. Então, na nossa época de São Paulo, a gente trabalhava com... bom, eu sou arquiteto de formação urbanista, então eu tinha uma empresa de assessoria para arquitetura e engenharia, né? Em paralelo, a Cíntia foi desenvolvendo a parte de artes posteriormente. Tá, mas aí vocês se conheceram por causa do trabalho? Não, a gente se conhece desde o colégio. Ah, é? Amor antigo. Já estamos há 25 anos. Casados, 24, né? Aí, mais 7, juntos, 31. É bodas de alguma coisa já. Tá bom. Vocês têm cara de jovem, né? Ainda bem, né? É o ar do vale. Legal, mas então vocês se conheceram no colégio? Foi. Colegial? Colégio. Naquele tempo de vocês era segundo ciclo ou ainda tinha colegial? Era colegial. Era separado, né? Clássico e científico? Não. Não. Chamava colegial só. Colegial normal, né? Legal. Desde o primeiro ano do colegial, atravessamos o colegial, fui para arquitetura, a Cíntia foi para engenharia. Ah. Né? Você não estranhou, não? Porque ela queria fazer biologia ou artes, e como ela foi para engenharia... Acho que a gente não pensou. Eu quero saber a sua visão na história. Minha visão? Não, mas é que casou tudo. Engenharia e arquitetura? Apesar da Cíntia ter feito engenharia elétrica, mas os outros interesses eram em comum. Né? Legal. Então, depois de casado, casa, quintal também já era uma coleção de plantas. A parte de artes também, sempre acompanhei ela. Uhum. Né? Então, a jornada sempre foi junta. Sempre foi junta, todos os projetos. Uhum. Né? Vocês tiveram filhos? Não? Não tiveram. É opção? Ou Deus que não... Não vieram mesmo. Não vieram. Mas em compensação... Bom, mas olha quantos filhos que tem aí, né? Eu considero filhos as plantas, né? Mas eu acho que as maiores experiências que a gente pôde ter, não tendo os filhos, foi a oportunidade da gente... viajar muito, ver muita gente e, assim, compartilhar tudo que a gente tem aprendido. Eu falo que Deus faz certo, porque eu queria muito ter filhos. Então, foi um sofrimento durante um tempo. Mas depois eu parei, pensei e falei, eu não teria feito nada disso que eu fiz, chegado onde eu cheguei, se eu tivesse filhos. Porque eu estaria preocupada com dar a sustentabilidade deles da melhor forma possível. A gente acaba mimando, querendo fazer, né? Então, isso pra gente foi uma sorte. Eu falo que foi uma sorte, não era pra ser nessa vida, quem sabe na próxima, mas assim, eu conheci muita gente boa. E isso não tem preço. Legal. Cachorro lá, né? Será que eles... são os outros filhos que estão lá embaixo. Você não pode soltar, né? Não, eles não vão poder soltar. Faz bagunça. Não, é que quando a gente não tá... como a gente não recebe muita gente naquele espaço, eles estranham, ali, né? Aí eles ficaram antissociais. Eu só percebi isso depois. Então, assim, eles fazem esse barulho mesmo, então... Legal. Tá melhor bom. Não. Pra onde que nós vamos?
Ipê, isso aqui se come as flores, né? Come. Isso aqui... é um ipê que eu ganhei. É assim, as pessoas olham pra mim e falam assim, ela gosta de planta, mudinha. Aí a gente foi montando, você vê, tem uma caixa de plástico, né? Tem. A gente vai juntando as mudas e não dá tempo de plantar. Sim, aí elas crescem de dentro da caixa mesmo. Essa aqui já frutificou, é araçá goiaba. Dizem que tem gosto de iogurte, mas os passarinhos comeram todos. Você não sabe que sabor tem, né? Ano que vem, quem sabe? A gente tem aqui... Essa aqui não é a clitória, não, né? Não, a clitória ternate eu tenho lá em cima. É. Essa daqui é uma plantinha... Mas é punk também? Não, é invasora. Uh-huh. E aparentemente não é comestível. É, mas é bonita, né? É, mas a gente não gosta dela porque ela é muito invasora, né? Muito? O pessoal das estradas, quando fez a Estrada Parque, eles largavam entulho aqui no meu quintal e no quintal do vizinho. Dali se espalhou. Invadiu. Eu não plantei ela aqui. Ela chegou sozinha. E eu tô vendo em todos os lugares. Isso aqui, o que, que é? Ah, isso aqui era um... Ele já foi casinha de cachorro, ele já foi lugar pra... O quê? Guardar pintinho. Tem serventia aqui? Não. Não, é que assim, a gente vai fazendo as coisas... E ficou porque esqueceu. Eu tenho muitas ideias, então assim a gente vai um lado, vai de um outro, faz não sei o que. Só nos últimos 3 anos mesmo que a gente falou assim: não, a gente vai seguir por isso. Então, assim, eu tive 250 aves ornamentais aqui, tentei legalizar tudo. 250? Tem zero hoje. Levaram tudo embora, os bichos. Os bichos levaram embora. A gente vai criando o projeto um atrás do outro. Se vendesse cada ideia por minuto, a gente já estaria bem. Então... mas ela falou que o maior ganho... é um laboratório de ensaios. Tá. Mas é isso que vocês estão vivendo, né? De dar ideia para os outros. Sim, sim. Aí a gente tem percebido que estamos encontrando a nossa vocação. Uhum. Né? Oferecer vivências inspiracionais, por assim dizer. Porque ultimamente tem muitas pessoas procurando a gente para aconselhamento ou para fazer um café da tarde de conversa, mas pessoas que estão repensando a vida, querendo ou fazer uma transição de carreira, ou então fazer uma transição de vida mesmo. Esse nome é coach, hoje em dia é coach, né? Apesar que muita gente não gosta desse nome. Eu acho que a gente não sabe tudo. E o coaching sempre sabe tudo. Não, mas quem sabe... Quem sabe mais, pode ensinar o outro, né? Sim. Legal. E assim, o nosso projeto, por enquanto, é palestras e fica compartilhando o que a gente aprende. Escuta, mas vamos falar então onde que as pessoas te acham, porque agora é a hora, né? Ah, sim. Que lugar? Instagram, telefone? Instagram, o Time Mata Atlântica. Time Mata Atlântica, o nome do Instagram é esse. Isso. Tá. E lá a gente posta as coisas que acontecem aqui na mata, fala muito sobre... Você dá dicas de culinária? O povo adora isso. Sim. É? Eu já fui... A gente fez vários vídeos pro Sesc, fomos fazer vivências lá no Sesc. Sempre envolvendo alguma coisa diferente. Uhum. Então, agora, isso é pra agora. Agora, a longo prazo, que é o nosso projeto, o sonho realmente que eu quero realizar. Essa era a última pergunta, mas pode falar agora. Pode? Eu sempre deixo pro fim. Mas já que você comentou, né? A gente quer construir uma vila colaborativa para a terceira idade, principalmente focado em neurodivergentes. Por quê? A gente vê que a gente envelhece e a gente perde aquela capacidade de independência, de mobilidade às vezes. E a gente percebeu que, vendo um projeto da JNG, que é um projeto feito para autistas. A Flávia Pope, ela tem um filho autista, só que ela queria dar independência para ele. Como dar independência para um autista? E ela como mãe, né, querendo abraçar, e ela falou, não, mas isso... No ambiente seguro, é isso. Só que no dia que ela se for, como é que fica? É. Essa foi a questão. Aí o que ela fez? Ela fez um projeto que espelha um projeto em inglês, de construir uma moradia onde... as contas fossem colaborativas. Ou seja, eles têm um cuidador 24 horas, um atendimento, um plano médico. Só que assim, geral. E ela pegou várias pessoas com deficiências, colocou num prédio lá no Rio de Janeiro e isso funciona hoje. Ah, é? É. Aí eu fui atrás dela, eu quero saber. E aí ela me deu uma bolsa, assisti as palestras gratuitas de como ela faz tudo isso, como ela constrói isso e tudo. E aí eu e ele como arquiteto, tá...
Vocês estão bolando isso. Estamos bolando isso, só que assim, a gente quer conforto térmico, porque é muito importante para o autista a parte sensorial. Conforto térmico, conforto acústico, um espaço... De deslocamento, né? De deslocamento. Então, a gente está mapeando a área. Vamos usar áreas que hoje são plantações. Vocês vão escolher um local para ser o tipo modelo que poderia ser replicado, é isso? O primeiro a gente vai fazer aqui no quintal para testar o... Peraí, não é uma maquete, né? Não, vai ser de verdade. No quintal. O nosso quintal é um pouco grande. Ela não soube dizer o tamanho que tem aqui. Fala você como arquiteto que sabe, deve saber. Bom, nosso quintal basicamente é essa floresta que já está formada. Então vocês vão ter que cortar um pedaço da floresta. Não, mas tem a parte plantada. Temos algumas áreas para isso. Inclusive encontramos alguns platôs antigos, que provavelmente eram de pequenas habitações. Inclusive, alguns deles têm até umas... vestígios. Exatamente, os vestígios eram pequenos muros de pedras encaixadas para... Ah, que devia ser o baldrame, né? Exato. Não o baldrame, não, mas o... Muro de contenção. O muro de contenção, o muro de arrimo, né? Para compor o patamar, né? Que legal. Teve uma outra localidade que encontramos um antigo rego, construído, né, como se fosse um aqueduto, né, feito escavado, uma era escavado, outra era em pedra, que desaguava que tinha vestígios de uma antiga caixa de pedra para coletar essa água, então a gente não faz ideia de quantas décadas atrás, né, são esses vestígios. Meu vizinho fala que o bairro Monjolo chama Monjolo por causa desse sítio. Agora, a localização exata do Monjolo... Ninguém sabe onde era. Ninguém sabe exatamente onde é. Então, vocês vão querer construir aqui, nesse pedaço? Sim. De preferência, a gente construir assim, porque a gente já conhece o clima. Uma coisa que eu aprendi mudando de São Paulo, eu não sabia nada sobre a diferença de clima. Então, assim, a gente perdeu muita roupa, perdeu muito equipamento de casa, a gente perdeu... O carro está derretendo. Aqui é uma coisa de umidade corrosiva, né? Então, o que a gente quer fazer é que isso, a gente vai solucionar essas partes de conforto e depois criar a estrutura de suporte. Então, a gente vai ter autonomia, mesmo que a gente tenha problemas de saúde. É isso que eu quero para essas pessoas. Entendi. E assim, a gente está fazendo isso presencialmente, conversando com as pessoas e reunindo pessoas que têm algo em comum, pensamentos em comum, porque não adianta eu trazer assim, encontrei um autista, coloca ele lá. Eu tenho... Tem que ter o mesmo propósito, né? Senão não dá certo. Legal. Não a longo prazo, né? Então a gente precisa disso. Pessoas muito afinadas com isso. Você. E é isso que a gente tem procurado. E tem muita gente já falando, não, eu quero, eu vou comprar meu lote. Falei, calma, nem construí o primeiro. É isso que dá, se ficar adiantando os seus projetos, jogando pro mundo, né? Você vai atraindo já, né? Mas assim, é bom, porque a gente encontra gente que quer isso em comum. Legal. Desculpa, vocês estão pensando em vocês? Na gente também. Ah, legal. Claro. Vocês estão incluídos. Não, a gente é a cobaia, porque normalmente a gente encontra com muitos jovens autistas. Mas vocês não são idosos ainda. Não sou idosa, mas assim, comparando com a turma que tá lá, ativista e não sei o quê. Você é um pouquinho mais velha. Então. Tá. Aí a gente acaba meio de cobaia, né? Vou testar isso, vamos testar aquilo. Uhum. E a gente vai testando as coisas e vai funcionando. Legal. Escuta, ontem a gente tava andando lá pela floresta, lá no Parque Estadual, né? Do Carlos Brandão? É isso que chama? Carlos Botelho. Carlos Botelho. E o Daniel mostrou pra gente que o macaco prego come a base da folha da bromélia. Olha, esse eu não sabia. Não? que vem explicar, Daniel. Entra na roda aqui. Os macacos pregos lá em cima, eles depenam a bromélia e comem como se fosse uma alcachofra. Come a parte branca. Então a gente tá fazendo a trilha, a gente acha as bromélias depenadas e sabe de acordo com a oxidação que teve nessas mordidas do macaco prego, a gente sabe mais ou menos o tempo que faz que ele passou por ali. Se estiver bem branquinha, olha para cima, os macacos pregos estão por lá. E eu já poupei para você, eu já experimentei, ele também, e a gente não morreu. Então, pode comer. É daquela bromélia ali. É dessa, né? Bom saber. Então, só que vai depenar a bromélia, coitada, né? Não, mas então, às vezes a árvore cai e aí vai no chão, porque assim, eu fico salvando tudo, né? Então... É complicado, porque não tem mais árvore para pendurar coisa perto de casa. Uhum, aí vou pendurando as coisas e assim. Aqui tem realmente uma coleção bem mista. A gente tem aqui
vários cactos, suculentas, vai ter... Gente, é um mundo aqui. É. Me disseram que, acho você que foi a Regina, aquela Inui, sim, não sei. Ela disse que... Yasui. Ela, todas begônias são comestíveis. Eu sei da flor, a folha eu já não sei. A folha, né? Inclusive ela fez aquelas begônias que tem a folha redondinha. Sei. Ela fazia como se fosse uma bolachinha. Sim. E colocava creminhos em cima. Não é nativa não, né? Porque a nativa... Eu acho que é nativa. Porque é nativa. Essa daqui é nativa, sim, que ela mostrou. Essa daqui não é nativa. Ah, tipo essa aqui. É tipo essa aqui. Isso, essa é comestível. Essa aqui, essa é comestível. Essa é comestível. Ah, tá. Essa é totalmente comestível. Agora, aquela lá eu tenho minhas dúvidas. As flores eu tenho certeza. Ela é meio mais coriácea, né? É, eu não tenho certeza. Não vamos recomendar, então. Não é. Isso daqui, por exemplo, que é... Trapoeraba. É, só que ela é da Mini. Uhum. Então o pessoal usa para fazer geleia. Então tem ele, ele tem ele verde e essa versão amarela. Ela não tá desnutrida, não. Essa aqui é amarela mesmo. É amarela mesmo. É, e eu tenho da rosa lá embaixo. Então, assim, é como viu. Escuta, usa para fazer geleia? Que jeito que usa? Pega, colhe ela e ela cresce bastante. É. Coloca o açúcar, uma maçã para não usar o açúcar. Ah. E aí cozinha ela até reduzir e ele é uma geleia. Então, mas o sabor fica de. Ele é neutro. Tá, então, aí você coloca o sabor maçã, que você quiser, ou né? Ou é abacaxi, ou é limão, tá, que você a gente pode introduzir faz, um sabor. Uhum. Ah, ela ajuda, assim, a ficar uma coisa mais consistente, é isso? A função dela, na verdade, é para aumentar o volume. Ah. Porque às vezes a gente quer comer uma geleia, aí fica só o açúcar, né? Então a gente coloca outros alimentos, tá, para que a gente possa colocar mais vitaminas. Legal. Aqui, essa Ripsalis aqui é do nossa nativa, caiu de uma árvore. Essa aqui dá aquelas bolinhas que são comestíveis, né? Isso, a gente tem muito cacto na Mata Atlântica. Isso. Cacto na Mata Atlântica, sim, né? Pode parecer estranho, porque tem muita umidade aqui, exato, né? Exato, e a gente tem cactos por todo lado, lá embaixo dá para mostrar alguns. Eu tô colecionando agora flor de cera, então a gente tem amarelas, vermelhas, gigantes, uhum, de vários tipos. Gente, olha que beleza isso, né? Olha. Essas são mini bromélias. Mini bromélias. Isso aqui é híbrido de babosa. Teve uma fase que eu colecionei muita babosa. Uhum. Isso daqui é o cipó alho. Conhece? Cipó alho, eu conheço. Tem um sabor de alho. Você sabe por que eu conheço? Porque o pessoal usava para amarrar a madeiramento antes de barrear no pau a pique. Olha que legal. Esse pau a alho é bom. É bom? Bom saber, porque a gente vai fazer a pau a pique. Vai fazer? O quê? Jura? A vila vai ser a pau a pique. A vila vai ser toda por bioconstrução. Ah, peraí, então. Opa, opa, opa. Eu não sei para qual que eu vou, viu? Todos os assuntos então, interessam. Então, voltando ao assunto da vila, a ideia é de se fazer todas as construções por bioconstrução. Que maravilha. Técnicas de permacultura, fomos prestigiar, acho que foi esse mês ainda. Não, mês passado, fomos prestigiar uma colega nossa, a professora Akemi, que ela foi... Ela deu uma oficina de pau a pique no Sesc, uhum, né? E aí ela resgatou tanto a técnica da a japonesa, né? Ah. Quanto o pau a pique quilombola. Sei. Né? E foi um dia muito rico, muito rico, muito legal, mesmo porque era como se voltássemos no tempo, sei lá, 100 anos atrás, quando os primeiros imigrantes japoneses chegaram aqui e houve essa troca de saberes, de conhecimento, de saberes com os quilombolas, né? É. E os japoneses fizeram uma variação do pau a pique, né? E os quilombolas mantiveram a tradição deles. E no dia da oficina, nós tínhamos membros dos quilombolas, dois origens, quanto dos japoneses, e cada um trabalhando de um lado. Que bonito, foi muito, né, legal. Escuta, o Anderson, aqui, por clima ser muito úmido, alguém poderia dizer que não é adequado para uma construção em terra. O que o arquiteto já deve estar pensando na frente aí? Não, muito pelo contrário. A construção em terra é que é bem adequada para um clima úmido. Né? O lance é proteger a parede da intempérie. Né? Por isso que a tipologia das construções em clima úmido, né, requer teto alto para ventilação e beirais largos para proteger a parede da chuva. O pessoal fala, né? Chapéu e bota, né? E assim, a gente está planejando fazer um primeiro cômodo, né? Com alguns ajustes na parte do pau a pique, né?
para testar na nossa condição aqui de pé de serra, que a umidade é muito mais alta, né? É a questão do ponto de orvalho, que é quando dá aquela condensação na parede e começa a escorrer água pela parede, pelo teto, o chão fica todo suado. Eu estou para testar se esse ponto de orvalho, uma parede de terra, uhum, né, consegue dar conta. Legal. Você já escolheu a técnica que você vai construir ou ainda não? A gente vai tentar da mais simples primeiro, né? Que é o pau a pique. Uhum. A gente vai fazer... A gente vai fazer tanto os zeteios quanto as amarrações em bambu, que é o que eu bambu. Tenho... Que é o que eu tenho à disposição aqui na propriedade. Exatamente, né? E você vai... O Baldrame Fundações, você já pensou também? Como é que você vai fazer? Olha, uma parte do Baldrame, pedra. Pedra. Porque a pedra nossa localidade aqui... seria o ideal, né? Seria o ideal, só que aqui o nosso tipo de pedra é muito arredondada. E ela não favorece, e ela não parte encaixe. Facetado. Uhum. Né? Então a gente vai ter que usar alguma liga, alguma argamassa, nem, uhum, que seja... Um terra-cimento, algo parecido, ou, em último caso, a gente também estava com vontade de testar o antigo cimento romano, que é feito com cinzas. Né? Interessante. Um calcário rudimentar misturado junto, né? Que então, legal. Bom, eu vou acompanhar vocês, então. Vamos testando. E quando vocês construírem, eu acho que eu vou querer visitá-los para saber do resultado do teste. Sim, a gente está convidado. Legal, virei, com certeza. Legal. Assim, dentro da minha imaginação, eu falei para ele que eu quero que a vila pareça uma vila hobbit. A gente vai entrar pela propriedade, até o lugar certinho. E aí a gente vai construindo as vilas com as portas redondas, janelas redondas. Uh-huh. E embutido na paisagem. Sim, para integrar o máximo na paisagem. A gente não atrapalhar uh-huh, o ecossistema. Porque onde tem plantação hoje, a nossa ideia é tirar a plantação e reflorestar ela. E aí a gente, nesse local que não há problemas, vamos dizer, ambientais para ser superado, sim, nesse local a gente coloca as casas de uma forma organizada e que as pessoas tenham o mesmo olhar que a gente, porque senão não faz sentido. Não faz sentido vir para a floresta e a gente traz um monte de gente que vai querer matar os bichinhos, vai querer derrubar as coisas. Vai ficar incomodado com os bichinhos. Vai atrapalhar bastante, em vez de ajudar. Legal. E vai fazer mal para ela e para a gente também. Então, assim, legal, a gente está procurando esse alinhamento, né? Uhum. E aí, Fia, você quer mostrar mais alguma coisa? Mostra uma planta aqui, bem diferente para nós, que ninguém conhece. Eu vou lá buscar. Não posso entrar? Pode, se quiser. Posso, né, seu? Olha, uma orquídea. Magda, vem ver aqui. Essa orquídea, ela é bem diferente. Essa é muito diferente. Tresque. Como é que ela chama? Bulbophyllum tresque. Tresque. Agora deixa eu ver se tem essa aberto aqui, ó. Nossa. Linda, né? É daqui, da mata? Não. Os bulbophyllums, a maioria deles pode da Ásia. Pode? Não tem problema. Esse daqui dá um copinho, esse já é nativo. Ele dá um copinho assim, e aí ele goteja dentro do copinho o néctar para aprisionar os ali, os então insetos. Ela come. Não come, mas assim, é assim que ele poliniza na tem briga. Na tentativa de escapar, é um galho de Jussara que caiu. Gente, olha isso. É muito lindo, né? Olha. Eu nunca vi orquídea assim. Olha, como é o nome dela? É Bulbophyllum tresque. Aqui eu fico pensando se o nome tem alguma coisa a ver com cabelo. Tem um longíssimo, um que é parecido com esse, que é o mais popular. Esse daí já é assim. É que assim, como eu participava da Orquivale, a gente tinha coleções de plantas raras. Então a gente trocava entre colecionadores. E aí eu ganhei essa daqui, que, nossa, é muito linda. Você já sentiu uma que tem cheiro de chocolate? Chocolate outra eu tenho ali. De maçã também. As flores, né? As flores isso. Sempre é. A de maçã ainda não, mas eu tenho uma de maçã era nativa na mantiqueira. É? É. Que legal. A cor era um verde clarinho com um amarelo um pouco mais fosco e tal. Fiquei curiosa. Quando ela flore... De maçã. E você já viu uma que é do tamanho de um grão de feijão? A planta inteira florida é do tamanho de um grão de feijão. Tem várias pequenininhas por aqui. Deixa eu ver. Mas desse tamanho que eu te falei? Essa daqui, deixa eu ver se tem flor. Tem cacho aqui, ó. Tá vendo, ó?
Ah, não. A planta inteira. A planta inteira era do tamanho de um grão de feijão. Olha, essa aí eu acho que eu não conheço ainda. Mas então, ela estava em galho de goiabeira e tinha bastante lá na minha região. Mas aí eu estava a 900 metros. Ah, eu acho que eu sei qual que é. Vamos voltar? Vamos. E eu vou mostrar lá. Ó. Opa. Você deve estar falando dessa aqui. Essa é a de goiabeira. Não, mas isso aqui é uma bromélia ou é orquídea? Não, é orquídea. Não, não é dessa. É Fimatidium. É menor, era menor que essa. Isso é uma orquídea, então? Isso é uma orquídea. Não, era menor que essa. E essa orquídea é muito chata. Ela dá em goiabeira, galho de goiabeira. Essa é típica de goiabeira. Chata como ela não... É, a... Exigente de condições? Ela não sobrevive na mão nem de orquidófilo profissional. Tá. E ela só tá viva aqui porque a gente tem a mata, toda a biologia. Então você pegou um pedaço do galho? É, não, a goiabeira foi pro chão, eu vi ela, sim, tudo e plantei em casca de coco. Porque eu falei assim, casca de coco. A coisa mais parecida com ela... É o liso da casca de coco. Aí eu resolvi pendurar. Deu certo, né? Sim, tem mais de 10 anos. 10? É. Gente, todo mundo aqui tem uma historinha assim? Tem. Nossa! Tô aqui. Tem. Dá pra ficar lá dias e dias. Sim. Vidas e vidas. Isso aqui é punk, ó. Isso é punk? Isso é punk, é comestível, refogadinho vai bem. Olha, posso experimentar um pedacinho? Pode. Você não fica... Não dói em você, seu... Não. Porque às vezes dói, né? Não. Ah, eu aprendi a desapegar, uhum. Porque eu acho que assim, a gente tem as plantas . E deveria usar elas em vez de pegar o carro, sair, gastar gasolina e ir até a cidade comprar tudo prontinho. Ó, apoiado. Aí, esse ano foi ruim porque não deu batata. Tô triste. Todas as batatas ficaram, não produziram. Batata doce? Batata doce, yacon, as todas que estão debaixo da terra, rizoma não deu. Não. O que se atribui a quê? Clima. Clima. A gente teve uma época de chuva muito forte, com uma temperatura depois a quase 50 graus, literalmente. Lembro, foi em outubro mais ou menos ali, né? E ele cozinhou tudo. Quando eu fui colher, não sobrou nada. E aí eu fiquei com apenas os galhos. Pra não falar que não sobrou nada, tem lá embaixo uma batata desse tamanho, que se eu ia, vão passar fome, se for depender disso. Eu já tive fase de coleção de batata, coleção de feijão. A cacto e suculenta, quando eu cheguei no Vale, era a minha principal coleção. Você falou que desapegou. Quando você falou o quê? Eu desapeguei no seguinte sentido. Se a gente precisar colher a planta e comer a planta... Ah, tudo. Faz parte. Comer de manter, é o principal, né? Manter e dar continuidade. Então, assim, o Gilberto falou que isso aqui, pra mim, eu não sabia naquela época que eu conheci o Gilberto lá atrás. Ele falou: nossa, temos uma agrofloresta. Eu aí não sabia o significado disso, porque eu sempre fui da cidade. Uhum. Então, eu já tentei fazer agricultura com a minha super força. Não deu certo, aí eu tentei fazer mudas de planta para vender, aí eu me apegava aos vasos, eu não queria vender. Ah, então, nesse sentido, entendi. Eu fui mudando ao longo do tempo. Quando ele fala assim, a gente teve 5 vidas, teve. E no Vale, acho que já foram umas 3. Uhum. Tipo, ele trabalhando na cidade, eu aqui no campo, que nem dona de casa. Aí depois teve a fase do, não, nós vamos resolver o lixo do planeta, aí a gente foi, uma empresa contratou. É que eu tenho esse cunho de pesquisa. Então, assim, o que sobrou lá de São Paulo de vez em quando volta para mim. Ah, sim, a gente não quer voltar para São Paulo, tudo. Tem uma oportunidade grande para resolver todos os problemas dos lixões do Brasil, não sei o quê, e a gente vai investir. Você fica tentada? Eu fui. não fui para São Paulo. Ela foi. Eu falei a seguinte proposta. Cara, você quer me mandar para fora do país, para Alemanha, para Noruega, para ver lá a coisa em loco? Eu vou. Topo. Vou, só que é o seguinte, não me tira de onde eu moro. É a única coisa que eu vou pedir. Aí ele falou, não, a gente faz home office, faz tudo pela internet, isso 2014. Aí a gente passou 3 anos estudando tudo que tem a ver com sustentabilidade energética e de lixo. Então a gente participou de programas de lixo zero, o net zero de carbono, conhecemos como funcionavam as prefeituras de lugares que lixo é zero mesmo. É incrível, é assim, uma coisa assim que... Eu falo que o Brasil está começando agora. Uhum. E eu fui em 2014 estudar tudo isso. E assim, as prefeituras, elas vinham e mostravam para a gente o que elas estavam fazendo. E aí eu vim toda alegre aqui para o... Ah, voltei, cara. Vamos botar o negócio em... Segurou o quê? Política. Aí a gente chegou à conclusão, a gente e a empresa, que não era um momento certo para estar implantando isso. Porque a gente tinha... Está um pouco adiantado.
a gente tinha conseguido planta de triagem de reciclados, tinha conseguido equipamento para compostagem, tinha conseguido dinheiro para transbordo se necessário, tinha conseguido tudo isso e não teve receptividade. E era tudo, é claro que não dá para falar que é gratuito, mas assim, não ia ter um peso para a prefeitura. Ia ser troca de favores. Uhum. Mas assim, era uma troca ambiental muito necessária. Eu fiquei muito chateada na época, falei assim, poxa vida, tudo que aquilo que a gente via como benefício é difícil de implantar, muito difícil. Então aí foi que a gente aprendeu que a gente não pode... Desapegar das expectativas, você está falando, né? Também, mas assim, e ter uma visão real sobre a nossa realidade brasileira. Hoje eu falo com certeza, o que muda é a educação. Porque a gente precisa mudar educação de liderança, educação das pessoas, educação de todo mundo para conseguir fazer o sistema mudar. O sistema não muda porque a Cintia quer, ou porque uma empresa quer. Porque veio todo o investimento, não era assim, só um detalhe. Não, era a planta inteira automatizada com toda a parte de treinamento, veio tudo, 100%. E não foi aceito. E aí a gente tem uns lixões como estão hoje. Então, assim, o que sobrou para mim foi todas aquelas lições que eu vi, eu trouxe para cá e comecei a adaptar aqui. Mas no campo familiar ou no social também? No campo familiar e no campo social, porque a visão de vida deles é diferente da nossa. Sim. Então, quando eles falam... Antes, o pessoal critica muito a fala deles. Ah, o Brasil é rico. Ah, rico nada, nós somos tudo pobre. Nós somos pobres de dinheiro, mas nós somos ricos em muitas outras coisas. Então, na época, eu estudei muito sobre coleta de micro-organismos na floresta, tanto a de adubação quanto a de proteção foliar. Coisas que a gente não está falando agora, né? Mas, 2014, eu parecia que estava falando... grego. Alguma coisa que não fazia sentido para a maioria das pessoas. E aí a gente fez as coletas de organismos de folhas que são resistentes para aplicação e multiplicação em plantas, para evitar pragas, fungos, esse tipo de coisa. E realmente ajuda muito. A gente estudou também muito sobre... a gente teve a primeira fossa ecológica do Vale do Ribeira. Porque a gente chegou, foi lá na Casa da Agricultura, quando a gente se mudou. Queremos fossa ecológica. Aí a Casa da Agricultura olhou para nossa cara. 15 anos atrás. O que vocês estão falando? Falei, acho que não deu. Aí fui eu lá com aquele lado pesquisador da engenharia, pesquisei tudo, fiz, implantei bonitinho da Embrapa. Não funciona. Por que que não funciona? Tem detalhes que no Vale do Ribeira é muito particular. A gente tem muita chuva. Então, se a gente faz o terceiro estágio na chuva... Você afoga as plantas. Você não salva as plantas, não evapora coisa nenhuma e fica aquela chuvarada. Cheguei aqui e choveu 20 dias. Foi o ano que mais choveu. Teve duas enchentes gigantes logo em seguida. Ou seja, choveu muito. Não fazia sentido. Aí a gente reconstruiu uma segunda fossa, já readaptada. E ainda assim não está perfeita. Então a gente vai para a terceira. Então a gente vai modificando, somando, e agora a gente quer implantar a aquaponia, outro projeto que a gente vai executar. A gente conseguiu parceria para a execução desse projeto e a gente vai fazer um sistema de aquaponia com criação de peixes. Ali embaixo tem uma criação de peixes que a gente ficou brincando. Eu tive a fase aquarista em São Paulo, então aqui a gente agora tem tilápia. É grande. Só que tá difícil comer esse tilápia, a gente olha elas lá no laguinho. Ah, é? Então você tá pegada nelas ainda. E não, eu só não sou vegana. É. Porque nutricionalmente dá algum problema. Eu só não sei qual é esse problema. Não faço ideia. Você tentou então já? Tentei. Tentei que a minha mãe era vegetariana. E então eu não tenho problemas assim, comer só verduras, frutas. Não tenho problema. Mas é o seu corpo que tem, né? Aí eu fico de mau humor. Aí uma coisa que ele descobriu é... Aí ele reclama. Fritar um bifinho que já resolve. Eu falei assim, como assim? E fizemos um teste, funcionou. Então falta uma vitamina X. Que qual tem na carne. Qual é? Aí, assim, a gente vive no limite aqui, orçamentário, né? Porque é uma escolha de vida. Uhum. E aí eu falei assim, eu não tenho condições de pagar uma boa nutricionista para ver o meu caso específico, que é cheio das complicações. E eu nem sabia disso.
E eu descobri só 2 anos, ser autista tem deficiência em várias vitaminas. Ah. Então é automático, é assim, eu não tenho a absorção correta de vitamina B e D. Então isso é imunidade. Né? Aí eu tenho que compensar. E parece que proteínas, isso não tem nem estudo. Então a gente, na comunidade autista, a gente tem discutido isso. Como é que você solucionou? Ah, fiz isso, isso. Ah, como é que você... fiz isso, isso, isso. E a gente tem testado isso empiricamente. E a gente tem... O bife tem... foi um deles. É. Aí a gente tem tentado passar isso para os profissionais de saúde. Por isso a gente fez o simpósio lá na Unicef com os profissionais de saúde. Para tentar inspirar eles a fazerem projetos em cima da gente. Literalmente. Estudem a gente. É. Porque as novas gerações não precisam passar pelo que a gente passou. Se oferecem como cobaias. É. E assim, a turminha... É firme. É firme nisso. Escuta. Sim. Isso aqui é para você regar? É, um regador. É que assim... Eu achei bonito. Parece que combinou aqui, né? Eu gosto desse aproveitamento. Então, assim, tem aquela de japonês. É, de isso vai servir em algum lugar. Uhum. Almotai Nai, né? E a gente vai colecionando. Esse daqui é essa jataí que tá dormindo agora. Ah, tem uma jataí. É porque tá frio ainda, né? Tá frio, mas ela... Essa daí a gente pegou porque ela queria construir na escada embaixo da goteira. Aí eu falei, não vai pra frente. Você transpôs ela... Pus nessa caixa de isopor. Eu não sou apicultora, longe disso. Eu sou bem. Mas longe você que disso. Tá ajudando elas a ficar no lugar mais favorável, né? Eu repeti o que elas fizeram. Ah. Mas, o pessoal tava jogando caixa de isopor gigante fora, aqueles de pescador, lembra? Ah, sei. Botei a compostagem toda, a gente tava criando galinha, botou um monte de compostagem de galinha, né? Cama de galinha. Aí em Belo Horizonte um buraquinho lá e a jataí lá embaixo. Aí eu falei, essa jataí apareceu, eu queria fazer lá no pé da escada. Eu falei, como é que a gente pega a jataí, né? Vamos tirar ela lá do pé da escada, o que que eu faz? Eu falei, vou replicar o que elas fizeram lá. Então a gente replicou na caixa de isopor e deu certo. Ela elas tá aí. Estão aí também. Quando faz pouquinho de calor, elas já saem todas, ficam voando. Hoje tá frio para elas, tá. Então, ainda. Tá. E é legal ver as cores dos polenzinhos que elas trazem. É amarelo, vermelho, laranjinha. Não é aquela coisa assim que a gente vê na farmácia, né? Tudo igualzinho, não. Aqui tem uma... Variedade, o mel, né? O mel delas. Você já experimentou? Já. Aquelas bolinhas? Já. Nossa, é muito bom o mel. Só que assim, a gente não tá criando para coletar, não. É que eu gosto delas. É, elas devem ter uma função aí, né? Polinizar deve ser o principal, né? É. E elas são bem bravas. Porque sim, o tamanho delas são, eu né? Fui transportar, fazer aqui para transporte de cá. Nossa, quase me mataram. Me morderam, ainda bem que não é... É mordidinha, legal. Né? É, uns beliscão. Legal. A gente pode descer até ali. Eu acho que melhor Não sei se os cachorros vão começar a latir lá, será que eles vão deixar? Eu vou segurar os cachorros num cômodo para vocês poderem passar. Ah, é? Porque senão eles vão gritar, né? Vão fazer muita badela. Algazarra. Aí a gente passa pro jardim secreto e aí a gente pode voltar. Ah, então eu desligo a câmera. É, a gente desliga a câmera e eu aviso quando. Tá bom. Então... A gente pode fazer umas tomadas ali no pequinho dos peixes. Pode. Tá. É. Aí a Cíntia ainda consegue salvar quase todo ano os peixes, porque tem uma sazonalidade aqui que a gente ainda não conseguiu descobrir exatamente o que é. Que é por volta de maio, né? É, a gente suspeita que seja alguma coisa, uma planta, uma raiz. Um pólen. Ou algum pólen que quando chove vai para a água. Mata. E aí a gente tem uma mortandade de peixes. Muito né? grande. E aí a Cíntia, para tentar minimizar isso, ela acabou usando a tecnologia dos EMs. No lago. No lago. Aí ele aparentemente desintoxicou e parou a mortalidade. Aí a gente fez uma comparação com um sítio vizinho. Meu vizinho tinha o mesmo problema na mesma época do ano. Ah. Simplesmente os peixes boiavam e morriam. Mas você faz preventivo um pouco antes ou logo que você começa? Quando eu começo a ver o sintoma, aí eu venho, multiplico o EM numa quantidade grande, joga na água. Um balde lá e dou uma misturada assim que nem um ensopado e costuma resolver bem. O que é EM? É micro-organismos efetivos, aquela que a gente coleta na mata normalmente para adubação. E eu andei estudando, eles usam também na parte de lagos, recuperação de nascentes, esse tipo de coisa. Então eu falei, nossa, legal, né? Vou usar no meu lago. Você jogou assim, vamos testar, né? Vamos. Já estava morrendo, então eu falei assim, eu não perco nada, muito pelo contrário.
A gente tem uma coisa que é prática, de graça, que todo mundo acessa e pode ajudar. Então aí a gente vai, coleta. Legal isso, né? Talvez outros psicultores passem pelo mesmo problema, né? Sim, e deve ser alguma coisa da mata, porque é maio, sempre é em maio que acontece isso. Legal. Bom, às vezes o pessoal vai escrever nos comentários para dizer se passa pelo mesmo problema. Aqui a gente está tentando fazer o canteiro, ainda não deu tempo de fazer a cobertura morta. Aí vocês estão fazendo estaquia de... Não, estaquia é anti-pet. Porque quando eles vêm passear, eles pisoteiam tudo. Eu entendi, anti-pet. É, barreira anti-pet. Achei meio estranho mesmo, porque já está seco, né? É, eu não gosto de fazer cercado. Eu também não gosto. Aí eu gosto de áreas mais abertas. Isso, sem cerquinha. É, eu acho mais... É, orna melhor, né? Mas isso aqui é o quê? Isso aqui é? Isso aí é uma exótica, parente de pitanga, dá uma frutinha vermelha, mas... Parente de pitanga? Eu comprei ela porque eu queria uma árvore de Natal, e eu falei, eu queria uma árvore de Natal não convencional. Ah, ela parece mesmo, né? Aí ela era uma árvore, eu ficava podando, mas aí os passarinhos começaram a fazer ninho, aí o meu bonsai foi... Escuta, é mirtácea isso aí, então? É mirtácea. Eu só não identifiquei o nome ainda, mas eu tinha conversado. Eu tava conversando com o pessoal e eles falaram, é mirtácea. Olha. Aí eu não fui atrás. Ah, aqui tem uma coisa muito legal. Deixa eu ver se eu ando. Oba. Isso aqui, ó. É um... Isso? Isso aqui é um fungo. Parece um plástico. Gente, eu ia pensar que era um fio aí de nylon que vocês deixaram. É, os Yanomamis, eles usam o irmão dessa planta para fazer cestas. Aí o povo andou bravo com os Yanomami, achando que eles estavam usando o fio de nylon para só fazer um artesanato. Aí eles falaram, não, gente, a gente trata isso aqui do mato. E é duro mesmo, ó. Caraca. Não é pouca coisa. Olha. Se consigo. Pode arrancar que ele nasce bastante. Olha, segura. Puxa. Aí, Magda, segura. Vamos fazer cabo de guerra. Ele é durinho mesmo. Olha, resistente. É. E aí se você enrola um no outro, gente, vários, então, fica mais firme. Então, eu tava querendo fazer um rolinho deles e fazer algumas artes. Isso é o quê? Como é que fala? É o micélio da planta. Porque assim, ele forma marasmo. Olha, tem vários. Marasmo, o gênero. Ah, marasmo. É um fungo que quando morre, ele fica esses... Ah, quando morre isso. É, aqui ó, a árvore morreu, esse galho tá morto. Ah, tá, então é um fungo que está usando essa planta morta. Isso, aí ele solta esses galinhos, vai passando pra lá e pra cá e vai localizando, vamos dizer, mais comida e vai indo. Você importou de algum lugar ou isso apareceu aí? Não, isso apareceu na minha pitangueira lá embaixo. Gente, eu preciso prestar atenção, porque... Eu arranquei tudo lá porque achei que fosse aquele cipó chumbo que mata a planta. Eu ia sair arrancando, desesperado assim. Aí eu tenho muitos amigos biólogos, pelo amor de Deus, Cíntia, para de arrancar isso. É um benefício. Eu falei, que benefício? É. Fio de plástico, eu acho que deve ter caído do sombrite ou eu sei lá. Eu também achei que era. Então, aí não, é fungo. Que lindo, gente. Olha só. Maravilha. Quanta coisa, hein? É. Aqui a gente tá tentando fazer um paisagismo, porque é assim. Não, mas aqui já tem um paisagismo. Eu não tenho... Aquele paisagismo tentando... turista, esse não sei fazer. Eu só sei fazer paisagismo assim. Tipo, aquilo é comestível, gente... aquilo é comestível. Eu acho maravilhoso esse paisagismo, porque eu entendo ele. Uhum. Eu entendo o que tem aí. Aqui a gente tem das pichiricas, outra. Pichiricas. Essa é da roxinha, mas ainda tá verde, tá vendo? Eu acho que essa é a Leandra ou... Austrália? Ah, eu confundo os nomes. Tá. Escuta, Pacová você tem, não? Pacová eu tô procurando. Você está procurando? Porque é o cardamomo, né, brasileiro? Pois é, ele é igualzinho o cardamomo, então, né? Então, mas eu não achei ele no mato. Não já achou? Fui atrás, tem que achar a flor. É. Por quê? É, quando não tem flor, ele é igualzinho um monte de... Ele é igual, ele é muito parecido, é. Ele é parecido com a alpínia. Ela é parecida com a Alpinia zenobética, que o pessoal chama de colônia. É. Então, assim, eu não acho. É, eu te perguntei porque eu vi algumas parecidas aqui. Aqui pode filmar ou é secreto? Pode, ainda tudo bem. Aqui, ainda não é o secreto. Não. Aqui a gente tem açafrão, que uma vez eu joguei um pedacinho e... Assim, e ficou. E ele vai. Na sombrinha, ele tudo bem. Aqui ele vai também. Vai na sombra, vai no sol, vai pra todo lado. Eu gosto de plantar assim. É, que vai... Aquela moita ali... Aquela. É um provável... É, batata de ariá, o messandro lá do... Não era araruta. Não, araruta eu já colhi tudo.
Uhum. A gente comeu bolo de araruta e vocês chegaram uma semana atrasado. Porque... Oh! Um dia. Ontem foi o último. Foi um dia de atraso, porque quando veio a notícia pelo Daniel que você estaria vindo, a gente tinha acabado de fazer o último bolo de araruta para levar para os amigos. Tá bom. Mas tiraram foto? Tiraram. Tiraram, bom. Então. É. Legal. Então, aquela moita de folhagem ali, ela é a parente da batata de Ariá e o pessoal lá do norte já tá testando e estão comendo. E eu só tô esperando a floração para confirmar. Batata de Ariá, eu, na verdade, eu não sei o que é isso. E tem hoje um milho verde, é uma delícia. É? É, a gente arranca, ele forma um monte de bolinhas. Ah. Aí essas bolinhas a gente ferve na água e aí ele tem gosto de milho verde. Ele é crocante igual ao milho verde, o sabor é o milho verde. Que isso? É muito bom. E aí eu plantei a não nativa daqui e ele dá na areia. Agora o nativo daqui ele dá em qualquer lugar. Qualquer lugar. Então é esse que eu quero ver se é o mesmo. Vai testar, né? Vai ver o que produz. Estou esperando a floração. Tá. Aí sem a floração eu não consigo confirmar. Eu gosto de estudar a parte científica de química, então eu vou nos artigos científicos ver se a planta é mesmo ela, identifico. Essa parte de morfologia é uma coisa que eu sempre tive desde pequena. Uhum. Bater o olho, assim, conseguir fazer aquelas comparações e identificar botanicamente. Então, assim, eu comprei muitos livros, não fiz biologia, mas o povo acha que eu sou bióloga por causa disso. Eu bato, isso é da família tal, isso aqui pode ser venenoso, isso aqui pode ser comestível, então a gente vai indo. Uau! Cuidado aqui com... Com quem? As árvores. Ah, isso aqui? Não, é para não bater a cabeça. Ah, aqui. Não, tá bom. O som que a gente tá ouvindo é de abelha? Abelha. Acho que tá abelha. Deve ser ápis, né? É aqui, dá para ver. É na pitangueira? É, tá tendo flor em algum lugar. Agora, onde é? Olha. Aqui, ó. Tá vendo? Lá em cima. Na pitangueira. É na pitangueira, né? É na pitangueira. Essa época do ano tem muita dessa. Uhum. Provavelmente é já a mistura da europeia com a africana. Sim, sim, a claro. Gente teve que tirar alguns... Acho que nem tem mais um puro aqui, não deve eu ter nenhuma, né? Eu acho impossível. Isso aqui é isso aqui é resultado daquilo que eu tava te falando. Eu quero essa plantinha, eu quero aquela outra plantinha, eu quero isso aqui. Isso aqui é curry, é um tempero. Turma, chama de curry isso? É, se amassar ela e o gosto dela também. E fez propaganda dela foi o Chef Hansen no Discovery. Uhum. Aí eu falei, nossa, a gente tem aqui. É, aí... Escuta, isso é nativo ou não? Não é, né? Não pesquisei o nome científico e assim, normalmente assim, eu vou usar e eu pesquiso tudo. Mas assim, eu ganhei isso daqui do vizinho aqui do Rio Preto, José Ricardo. Uhum. E da Caterine. Sabugueiro? Sabugueiro. Ah. Sabugueiro, finalmente eu consegui um arbusto para poder ir pro chão, porque as formigas têm quem amam. Sei. E assim, eu colocava no vasinho. Primeira coisa que a formiga vinha. Sabugueiro. É, aí várias tentativas. Agora eu fiz assim, uma muda, duas muda, três muda, fui espalhando. Espalhou. É. Aqui a gente tem bastante coisa interessante. Gente. Isso aqui é o capim cidreira do pampa. O quê? E ele é pequenininho assim? Não, não é não. Desculpa. Mostrei a muda. Ah, ele cresce compridinho assim. E esse é o nativo brasileiro. E a gente não usa. Peraí, mas ele tem coisa. O cheiro? Tem. Pode, deixa eu pegar o garfo. Tem que amassar bem, né? Deixa eu fazer assim. Porque eu não senti o cheiro. É igualzinho. É. E o chazinho é igualzinho. Esse é brasileiro? Esse é brasileiro, mas a gente não cultiva. Assim. Eu acho isso triste. Pois como a gente não cultiva nada daquilo que não é nosso? Pois é, a gente prefere importar, né? Ali eu tenho uma muda super interessante. Essa aqui eu acho que é raro de se ver. Isso daqui é uma planta da colônia japonesa. Provavelmente alguém contrabandeou pro Brasil. chamada Yomogi. Eles usam para fazer aqueles bolinhos verdes. Bolinhos de arroz. Esse não é o trifólio? Não. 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 E encontrei no quintal de um amigo nosso. Ele falou, meu pai usa para fazer tempero. Falei, é isso que eu quero. Eu fiz a muda dele. Não é parente da Artemisia, isso? Ele é mais parente do crisântemo. Crisântemo, tá. Aí aqui essa planta aqui é super interessante. Ainda bem que eu consegui a semente dela agora. Ela aqui. Se chama Aibica. Ela dá um quiabo. Ah. Só que o quiabo não é comestível. É tudo espinhudo. Bota a mão nos espinhos nos dedos. Só que as folhas são comestíveis igual quiabo. E as raízes são feitas para fazer aqueles papéis mais caros do Japão para aquelas artes.
Então isso também é importado do Japão? Esse veio provavelmente contrabandeado. Da China. Ah, da China. É. Aí, como o pessoal sabe que eu gosto de coisas diferentes... Eles trazem pra você. Vão trazendo. Ó, isso aqui é o Guilherme que... Eu consegui com o Guilherme, ele é o caruru, só que versão vermelha. Ele é vermelho o ano inteiro. E então, pra colorir prato, pra dar um charminho no prato. É legal. Fica interessante. É. Isso aqui é batata doce alguma especial que vocês guardaram? Não? Eu fui colecionando as batatas doces, só que assim, as parecidas eu não consigo mais diferenciar quem é quem. Quem é quem. Mas é batata doce roxa, com casca roxa, laranja... batata doce variegata tem lá em cima, batata doce que dá redondo, que dá comprido. Então eu fui colecionando, tive a fase batata doce. Aí eu fui colecionando e agora você já não sabe mais quem é quem, né? Porque assim eu essa parte de organizar a coleção, o problema é quando eu mudo de coleção, que aí eu vou amontoando, muda de foco, aquilo tudo que a gente viu. Não era pra ser daquele jeito. Quando eu vim pra cá, eu falei assim, eu quero ter tempo pra passear, fazer as coisas, né? Então, eu só quero aquela parte da cobertinha dos cactos. Só aquilo de planta. O que eu consegui colocar lá, acabou a minha coleção. Tá bom. Só que... Não dá, né? Chegando... Aqui tem um pau-brasil. Aquelas folhas ali é um pau-brasil que eu plantei. Uma bióloga me deu de presente, a Cris. E eu queria um pau-brasil de verdade. Porque, mas tem pau-brasil falso? Eu não sei. É o mais comum. É raro conseguir um verdadeiro pau-brasil. Aí eu falei, não, uma bióloga... Tem que ter o verdadeiro. Aí ela falou, não, planta, porque eu tô cuidando dele no apartamento. E aí eu falei assim, tá bom, vou levar. Mas qual que é a diferença que você percebe, assim, visualmente? É que são espécies diferentes. Espécies diferentes? É. O pau-brasil verdadeiro, ele tem espinhos no tronco, tem as folhas miúdas e dá uma florzinha amarela. Aí os outros não têm espinhos. Tá. Eu não vi os falsos, eu fui direto no meu verdadeiro. Aí eu fui lá atrás. A gente tem a baunilha também, a gente tem plantado aí. Ah, eu ia perguntar da baunilha, porque muita gente não sabe que é a baga de uma orquídea, né? Orquídea, mas dá pra mostrar ali, porque ele... Mas a gente vai voltar pra trás? Depois a gente vem e depois a gente volta. Tá bom, na volta também a gente vem. Aquilo lá, aquela estrutura toda era o galinheiro. Por isso que tinha 250 aves, agora já tá desmontando. Ah, mas eles moravam ali dentro? Moravam. Nossa. Eu tinha em torno de, acho que 12 espécies diferentes de aves ornamentais. Eu tinha garnizé piquititi, que parecia um passarinho. Eu tinha aqueles cabeludinhos, aqueles gigantes. Tinha uma que chegou a pesar 8 quilos. As galinhas gigantes. Gente, se vocês tivessem esses animais aqui, dava para fazer um turismo aqui, das pessoas virem aqui. Então, mas não era... As pessoas vinham, só que a gente não quis continuar a briga com a floresta. Por quê? Eu tinha as 250 aves. Eu não ia deixar todo mundo trancado. Pois é isso que eu tava pensando, né? Aí você solta. A jaguatirica leva embaixo do nosso nariz. É. Aí eu vi, eu com vassoura correndo atrás de gavião macaco para ele sair da... Ela sai. E ele lá indo. E ainda não sou de matar, então o bicho volta. E assim, a gente perdeu 14 aves em um único dia, uma vez. Aí vocês desistiram. Eu falei assim, vocês entregaram pros bichos de uma vez? Ou... Na verdade, eu não entreguei pros bichos de uma vez. Eles foram levando aos poucos. E eu fui tomando a consciência aos poucos de que não fazia muito sentido. Porque, assim, o tanto que eu gastava pra ter novas aves... Era bem mais caro de comprar uma dúzia de ovo no supermercado. Eu falei, tá começando a não fazer mais sentido. E no começo fez sentido, porque os animais não sabiam que tinham aves aqui. Então a gente fez e tiravam dúzias de ovo que a gente subia para São Paulo. Aí eu tentei fazer um negócio sustentável, que é tipo, ter a comida pra gente comer, ter as aves. Mas aí matava a ave e eu chorava, então... Não tava muito certa a coisa. A gente falou, não, esse não é o meu dom. Vou voltar pra minha botânica, pra minha arte da tinturaria... De química de plantas do que galinha. Esqueci da galinha, deixei. Então. A gente doou muitas dessas galinhas para as pessoas, porque ele aumenta, assim, o cruzamento delas. Cruzamento. Aumenta o peso da ave. Então, o que acontece? O pessoal, nossa, falou assim, nossa, melhoramento, porque a Embrapa só tem aquela vermelhinha piquititica. Aí você mistura com a New Hampshire, a... Quem que era a outra? Rhode Island. Que eram duas raças que formam o da Embrapa. Aí você pega um maiorzinho e mistura, aí todas as aves vêm mais pesadas. Então a gente
fez muito desses experimentos com a vizinhança toda. Então a gente sempre divide, né? Ah, tem uma coisa nova e nós estamos lá. É, se a gente conseguia ovos coloridos também. Ovos azuis, ovos esverdeados, laranjados, alguns rosados também. Mas no caso das galinhas ornamentais, a gente também teve um outro empecilho, porque a nossa região aqui é passagem de aves migratórias. E aí o que acontecia? Passa a ave migratória, elas defecam. Nossa. E aí a gente tinha períodos com a nossa população de ornamentais em que eles contraíam muito doença neurológica e não tinha cura, era só no sacrifício, só sacrificando. Então, isso foi outro empecilho aí para a criação de ornamentais aqui na região. Ô, Cíntia, isso aqui eu nunca vi. Agora me atraiu o olho. É parente de justiça, não lembro o nome científico agora. Uhum. E ela foi, há uns 20 anos atrás, moda de jardim. Tá. Então, aí eu peguei diferente, um produtor. E ela é lindo porque é de inverno. Só que assim, eu tenho poucas delas atualmente, porque eu tinha espalhado pelo quintal todo. As galinhas amam. Ah, é? É, então elas pulavam nas flores. Ah, elas amam as flores. As flores, é. Deve ser gostoso, né? Você já comeu? Não. Essa não ainda. Agora eu gostei da ideia, eu acho que vou pesquisar. Vamos. Não. Eu já ia. Eu não sei da justiça. Vamos ver o que gosto tem, pelo menos, né? Ela não é, mano. Qualquer coisa a gente corre pro PS. Tem gosto de fungo. Sabe, fungo, sim? Sim, sim. Tem gosto de fungo. Mas eu não vou comer, não. Eu só senti o gosto. É. Não vou dar esse trabalho pra vocês, não. Ali tem erva de passarinho, né? Aquela que dá as bolinhas laranjinhas. Essa árvorezinha aqui mais baixa. Qual? Pera aí. Erva de passarinho? Essa da folha grande. Isso? Se chama erva de passarinho? Erva de passarinho porque ele dá um monte de bolinhas laranjas e os sabiás adoram. Isso não é a marianeira? Marianeira também. Marianeira. É. Essa aqui? É. Não, essa. Ah, não, essa aqui. É que a erva de passarinho que eu lembrei, é aquela que dá por cima da copa das árvores, sabe? Essa daqui, ó. Ah. E as abelhas frequentam as apes também, né? Aqui no Vale do Ribeira, as folhas das plantas ficam maiores. É, fica meio diferente, né? Tudo aqui é muito maior, assim, de folhagem. Então, assim, a outra coisa que eu aprendi a respeitar, porque antes eu queria trazer alface. Não, é. Cebolinha, essas coisas todas pra cá. E aí eu percebi que eu só sofria, né? Porque morria, melava, cozinhava. E aí eu passei a olhar muito as coisas. É, o que se dá bem aqui já, né? Isso aí. As urtigas, você tem algumas, não? As urtigas tem, mas eu não cheguei a comer. Uhum. Tem várias urtigas. Tem uma ali, bem brava, mas aquela eu não sei se é comestível. Qual? Nasceu do lado do carro, aqui no chão. Essa espinhuda. Ela dá umas flores bem interessantes, aqui, né? Só que ela é bem espinhuda. Sei. Aí ela dá umas flores bonitas, umas frutinhas. Eu e acho... não fui eu que plantei, não. Então, eu conheço a cansanção, que é muito parecido com ela. As folhas são um pouco mais arredondadas, mas ela tá muito parecida mesmo. Ela é muito bonita. Ela é. Sai lírio do brejo. E isso aqui, ó, a gente não planta. Isso vem, né? Sozinho. É, vão vindo. Legal. Onde que a gente tava indo? Ah, nós vamos atravessar ali? Oi? Ah, é o feijão gigante, o maior feijão do mundo. O maior feijão. João e o pé de feijão. É esse que o João plantou? É do João e o pé de feijão. Esse é o maior feijão do mundo. Que feijão que é esse? Ele dá um feijão cor-de-rosa, bem grande. É. E é comestível. Só que assim, a gente tem que passar ele na água quente, tirar a casca e cozinhar. Várias vezes. Não precisa cozinhar várias vezes. Só a casca que é tóxica. Ah, só a casca é tóxica. Então dá pra comer ela tranquila. Aí eles dão umas vagens, sem brincadeira, desse tamanho. E aí cada feijão desse tamanho. Então, é um feijão que a turma usa pra nitrogenar o solo ou não? Parente dele. É parente dele. É, mas não é ele. Não é aquele não, né? Da onde? Que origem que é isso aí? América Central? Provavelmente Ásia. Ásia. É. Legal. Aqui eu plantei chaia, o feijão de Ásia. Chaia, é. A chaia tá triste aqui, né, menor? Tá triste é nova. Porque eu tenho uma lagartinha. Que tá comendo ela? Comeu e já foi embora procurar comida em outro lugar. Ela tava aqui ontem, era uma lagarta desse tamanho assim. Uh-huh. Por isso que ela tá horrível. Agora a gente vai pra lá? Vamos passar aí dentro? Vamos. Olha, esse lago aqui tem história também. Quer falar dele? É, quando a gente veio morar aqui, a gente não queria que os bichos fossem parar na floresta. Então, o que acontece? A gente fez esse muro aqui em volta
Só que esse chão era todo assim, torto. Aí a gente falou pro pedreiro, ó, arranca um pedacinho do barranco de lá, deixa tudo reto pra gente poder secar a roupa aqui. E aí faz um muro. Aí a gente saiu. Quando a gente voltou, tinha um buraco assim, quadradinho. Aí eu falei assim, ó, tem um buraco quadrado, eu vou colocar água, porque é muito quente aqui, pra refrescar o ambiente. Refrescar. Não era, a intenção não era criar peixe. Uhum. Aí eu vi a poça d'água e falei assim, eu e ele não somos ficar mergulhando, então resolvi colocar peixe. Aí a gente colocou tilápia. E no começo a gente chegou a comer bastante tilápia e eles não têm gosto de barro, zero. Uhum. Não tem nada de gosto de barro. Mas vocês davam que tipo de alimentação? É, a ração, e agora tô começando a ver se eles comem frutas, taioba... Matinhos. É, porque assim como a gente come os processados, a gente não sabe o que, que tem, não sei o que, que tem na ração, não. Sim. Aí eu não consigo confiar. Sim, sim. E eu tô querendo peletizar o alimento dos peixes. Então eu quero arranjar uma peletizadora, fazer o alimento aqui. E, então assim, eu quero toda a parte sustentável e ir construindo. Eu não vou fazer tudo. Mas se a gente trouxer outras pessoas com os mesmos interesses, a gente distribui as tarefas, só que assim, com conhecimento, com base, não é assim, agora me deu vontade de fazer, não. A gente vai, estuda bonitinho, transforma num processo e coloca ali. Legal. E é isso que a gente... Ali tem um monte de muda também. Tem também, né? É, a gente tem cereja do mato. Ah, bom, vamos. Quer ir lá? Vamos lá. Isso aqui é cerca pro cachorro pro velho cachorro. Não cair dentro da água. Cuidado que às vezes tem um presente do cachorro. Ah, tá. Olha, você faz algumas mudas dentro da caixinha, né? Pra formar uma estufinha. São. Aqui nossa, que gostoso aqui, né? A gente tem cacau. Cacau. Cabeludinha. Cabeluda. Ingá amazônico. Ingá amazônico. Aqui é guaviroba retziana. Isso aqui? É. Essa é uma guaviroba rara. Parece o cambuci, né? Então, esse parece. E é uma guaviroba rara. Porque as pessoas não têm o costume de comer ela, porque não sabem comer ela. Você abre, maracujá. Aí você come a polpa, maracujá. Depois, no final, pimenta lascada. Aí o povo pensou veneno, né? Veneno, é. É, só que imagina isso em mão de chefe de cozinha. Sim, usa como tempero, né? Exato, não é, maracujá, o azedo e o apimentado. Eu já fui lá e falei, não. Só que assim, aqui a gente tem pouca luz. Menos luz que a 10 quilômetros daqui. Uhum. Então, o que que acontece? As árvores são tudo gigantes. Olha o pitangueiro aqui, ó. Enorme. A gente não alcança as frutas. E as reitzianas dão baixinho. Dá baixinho. Só que aqui a gente só cata no chão. Só cata as que caem, né? Aí eu comecei a replantar aqui. Então, a gente... Ali tem uma cereja gigante, ó. Essa aqui? É. Uhum. Uma cereja vermelha desse tamanho. Foi uma o quê? É. Da onde seria isso? Você sabe? Ásia. A moça trouxe de Peruíbe. Peruíbe. É, ela foi, eu tô vendo um negócio aqui no meio da rua. Eu falei, traz pra mim. Traz. Não, alguém mostra alguma coisa na internet. Eu, traz pra mim. Traz aí. É. Eu quero. Essa é outra medinila, não é igual a da porteira. O da porteira é aquele mais popular, que dá florzona grande. Essa aqui é a florzona, a flor não é tão bonita. Mas assim, ó, ele dá um cacho de uva assim. E isso que é comestível. A fruta. A fruta. Parece que o chá o pessoal também da região usa. Mas eu não lembro para que era. Tá, é que essa planta eu não conhecia. Medinila? Medinila, é. Tá. Da onde que vem? É lá pro lado da Filipina. Ah, tá. Tá certo. E o pessoal usa isso para remédio. Remédio também. Aqui o cachorro costuma deixar coisa, então cuidado. Isso aqui é aquela faias que faias, tava lá. Tem mais ali. Então são duas espécies diferentes que eu tenho. E aí ele dá o índigo, então eu tô mantendo ele. Aquilo ali é o Lulu? Lulu, não sei. Lulu? Não, aquele é o Maná, Manacubil. Ah, é o Manacubil? Esse é o Manacubil. Dá pra até pegar aqui. Ah. A gente pode fazer um suquinho. Esse, ele é ácido, né? Ele é bem ácido. Aham. Uhum. Ele é parente do Lulu? É porque ele é muito parecido. É parente do Lulu e eu tenho o Lulu ali na porta e eu mostro. Ah. Eu tenho o Lulu, só que o Lulu ele não tá frutificando muito bem aqui no vale. Acho que tá adaptando ainda. No vale? É que ele na verdade. Talvez não seja de clima tão úmido, né? É muito molhado aqui mesmo. E altitude, né? Ele é da região dos Andes, do sopé dos Andes? É, agora vamos voltar. Vamos. Vou fechar aqui. Sim, senhora. Vamos fazer suquinho depois. O Lulu é esse daqui, ó.
Ah, o lulo é esse. Ah, olha, ele é lindo, né? Cuidado com as espinhas. Tá. Vamos mostrar a cor, porque eu achei lá em cima a gente consegue filmar. Achei muito bonito. Tem outro lá em cima agora. Quer explicar outra função do laguinho? Explica você então, Anderson. O laguinho ainda tem mais duas funções, né? Essa água que vocês veem entrando no laguinho, ele é o ladrão do nosso sistema de abastecimento de água. Então, ou seja... É por gravidade aqui, não? É tudo por gravidade, a gente faz a captação na água da serra. Legal. Né? Vem de uma corredeira lá para cima. Então, o que acontece? O abastecimento do laguinho vem... pelo excedente. Então, as nossas caixas d'água, que a gente divide com outras casas, então as caixas d'água abastecidas, o ladrão vem, então ele despeja aqui. A partir do momento em que para de vir água, né, dependendo do período do tempo, então já é uma indicação de que aconteceu alguma coisa na captação. Então já é um alarme. Um alarme, né? Legal, é. Né? E a segunda função desse nosso laguinho é por conta dos peixes. Então, como a gente faz a captação um pouco abaixo da nascente dessa serra, então se houver algum tipo de contaminação, aí a gente tem um sinal pelos peixes. Porque é a mesma água que a gente consome. Uau. Vocês pensaram nisso? Depois, né? Depois que apareceu o buraco, eu falei, bom, então agora vai virar um laguinho e vai ter que servir para alguma coisa, além de comer peixe. Tá. Mas nessa segurança de colocar os peixes para indicador de se está tendo problema na Exatamente, água. Exatamente, isso aí já foi pensado mesmo. Uau, legal. O caminho é por aqui? É, agora agora desliga a câmera? Um pouquinho. Pronto, aqui não é mais secreto. Pô, que caminho difícil, hein? Você devia ter me avisado antes que era tão difícil para chegar aqui. Olha que interessante, a gente vê um brejo. Os lírios do brejo, a gente tem marcas no chão, provavelmente são... Javalis. Uhum. A gente está desconfiado que passa ali, porque assim não faz sentido nenhum, não ventou e tem o caminho certinho lá no brejo. Pena que eu não consigo chegar ali e filmar ali. Ué, aquelas câmeras, né? Tem muito capeta nessa parte do parque. São queixada. Queixada. Eu sei que é queixada porque assim, eu ouço barulho e saio correndo. Aí eu venho com a câmera aqui e aí eu escutei o tec-tec aqui do lado do muro. Tec-tec-tec-tec-tec. Aí eu peguei e entrei. Ele fechei a porta. Falei, não sei o tamanho deles, é melhor ficar do lado dele. É, melhor garantir. Gente, olha que lindo isso. Não, esses músicos são fantásticos. Maravilhoso, olha só. Muito bonito. E aí a gente resolveu fazer nossa horta aqui, porque eu fiz a horta no chão e eu não conseguia. Aqui é uma horta. É. Saracura comia os pés de milho, virava todas as mudas, jacu, e aí eu parei. Os pets. Eu falei, quer saber uma coisa? Eu não vou mais brigar com ninguém. Aí eu vou fazer em cima da casa. Você fez a horta em cima da casa. A gente tem aqui bastante coisa legal, ó. Salsa do Líbano, ó, espinafre amazônico. Gente, tudo coisa que eu não conheço. Essa aqui é espinafre de Okinawa, uma cor roxinha, muito gostoso. Essa aqui é Novalgina. Então, assim, tudo que eu preciso tá aqui em cima. O que é isso aqui? Pimenta do reino. Essa é a pimenta do reino, ia falar. Caramba, olha a pimenta do reino. E eu uso ela. Então, você usa ela verde mesmo? Uso verde, uso vermelha, uso quando fica... Qualquer estágio. Aqui a gente também tem. Esse aqui é um caruru gigante. Ele tá pequenininho, mas ele dá uma folha assim... Maior zona. E a pessoa disse que trouxe do Japão. Isso aqui é salsa do Líbano que você falou ou não? Essa é salsa do Líbano. Tem um cheiro... É gostoso. Gostoso. Isso aí é meio perene, né? Não morre, não. Não, e a gente vai comer ele hoje. Essa daqui é o coentro vietnamita. Não tem nada de coentro, mas pode mastigar. E ele é coentro. E achei muito legal. Estava falando com o Guilherme, que eu amo coentro. Parecido com coentro, né? Eu falei pro Guilherme, eu gosto de coentro, mas eu não consigo, cara, plantar coentro aqui. Mela tudo. Aí ele falou, vou te resolver isso. Ele é meio pimentadinho no fim. Sim. É bem Vietnã, digamos. É bem Vietnã. Aí legal. A gente tem aqui, isso daqui, ó. Isso é fantástico. Isso aqui é a... Como é que era? Isso aqui é... Açúcar dos Incas. É a... Como é que é? Stevia? Não, não é stevia. Ah, é outra, mas... muito mais doce que a stevia. Muito mais doce? Ah, vou experimentar. Vou experimentar. Você quer experimentar? Nossa, é mais doce que a stevia. Obrigado. Açúcar dos Incas. É. Só tem uma notícia triste. Não pode usar todo dia ele. Porque ele é muito medicinal. Gente, muito que delícia. Doce. Aqui a gente tem... Eu tenho uma coleção de hortelãs.
Ah, essa aqui que você come? Sim, essa daqui é a capeba, na minha opinião, sua. É a sabor mais neutro. Neutro. Que não tem o amargo, aqueles extremos que a gente tem, às vezes as pessoas não gostam. Sim. E ele tem sabor pimenta do reino. Sim. Então, eu gosto bastante dela. E ela multiplica por estaquia, multiplica por semente, multiplica de qualquer jeito, você não morre. Você encontra na natureza essa? Encontra também, só que é engraçado que eu percebo que os ecossistemas aqui do vale, se a gente fala Vale do Ribeiro, uma coisa, não é tudo igual. Não é, né? A gente tem aqui no pé tem da serra. Tem nichos, né? É uma coisa, a gente vai para a Serra de Cima, é outra, a gente vai para Registro, é outra, a gente vai para cada cantinho, Conchal é outro. Interessante isso, né? E até os animais mudam, porque os animais que visitam aqui não são os mesmos que visitam a casa dos nossos vizinhos. Ah. A gente percebe isso, principalmente, por exemplo, com o ataque de cobras. É muito mais comum ver jararacas do lado de lá da pista. Tem a rodovia? Ah. Do lado de lá da rodovia do que do lado de cá. Você atribui isso a alguma coisa? Eu ainda não consegui identificar o que possa ser. Uhum. Mas do lado de cá tem mais coral. Mais coral. Agora, o que faz essa faz diferença? Isso. Não sei. Mas assim, quando eu cheguei aqui no vale... Eu levei uns 2-3 anos para começar a ver os bichos. E não é porque eu não via, não. É eles que não queriam me ver e se escondiam. Aí sabia quem você era, né? Aí de uns 5-6 anos para cá, eles ficaram tão cara de pau. Fizeram amizade, acharam que tava tudo bem. Tá começando a entrar na sua casa, não? Não, entra. Eles entram comigo, assistindo televisão. Eles entram dentro de casa para roubar fruta. Ah, é? É, aí roubando fruta. Bom, é o esquilo que faz isso? Ou é todo mundo? É todo mundo, mas principalmente dessa vez foi o... Como é que chama? É um tipo preazinho pequenininho, bem zoiudinho, esqueci o nome dele agora. Mas ele entrou lá pra roubar as bananas. Banana. É. Bananas eles adoram, né? Cobra que vem aqui pedir comida pra gente. Fala assim, parece que é mentira, mas a gente filmou. Ela Peraí, vinha cobra vem aqui pedir comida pra gente. É. Será que tá assando a cabeça? então você vai me mostrar esse filme. Manda que eu quero ver essa cobra. Vou. Que língua ela fala? Não fala. Não fala. Foi a d'água. Cobra d'água. Ela voltou várias vezes. É. Ela via que a gente não era perigo. Então ela voltava. Se sentia à vontade. Se sentia em casa. Aí ficava lá. E eu falava assim, gente, por que, tem que ficar perto dos cachorros? Fica lá de fora, tem tanto lugar aí, né? Uhum. Não, ele ia, aí queria saber das nossas pessoas. Aí a gente fica pro cachorro, não. Não mexe com ela. Antes de ontem entrou um gambá ali no, na minha varanda. Queria roubar as bananas que a gente tinha colhido. E o meu cachorro nem aí, porque ele sabe que eu falo, não é pra matar. Então, assim, aí ele nem aí dormindo, né? E o bicho rosnando. Eu tive que ir lá ver quem era num gambá de orelha preta, bonitinho. É bonitinho, só não gostei muito do sorriso dele. Aí no Instagram, bonito. Gambá. Escuta, como é que vocês escolheram essa terra aqui para comprar? Vocês, era o tamanho do seu bolso? Não era do tamanho do meu bolso, porque eu era muito jovem. Então, assim, era o... A escolha foi por impulso. Não, meu pai comprou o sítio há mais de 40 anos atrás. Uhum. E aqui era tudo plantação de banana. A banana aqui? E aí virou sítio de final de semana. Só Sei. Que assim, sem casa, sem nada. Essa casa que a gente entrou agora, ela não existia. Ela começou sendo uma casa de pau a pique. Depois, quando a gente chegou aqui, o chão ainda era terra e as paredes não eram rebocadas. Então, era tudo muito simples aqui. Quando a gente chegou aqui há 15 anos atrás. E aí a gente foi mudando aos poucos aqui. Tá. Ficando um pouco com... Na verdade, ficou com cara de São Paulo, porque assim, Vocês queriam o conforto de lá, né? Nem isso. Eu acho que assim, como havia muito essa coisa de é da família, então a gente conversava. Ah. E as pessoas da família são mais urbanas. Entendi, então claro. Assim, eu quero uma parede com massa fina. Entendi. Aí eu e ele lá, não, vamos fazer a casinha de barro, não sei o quê. Meu Deus, não sei o quê. E hoje eu vejo que faz sentido isso. Só que assim, só faz sentido vindo... Morar. Por isso que eu falo, pessoal, eu sonho com um cavalinho branco, morar, aposentar, não sei o quê. Cara, não faz isso, não. Primeiro mora e depois... Porque você precisa ter força pra arrumar o quintal, pra roçar, pra construir a plantação, pra entender os problemas daqui. Então, assim, a gente tá recolhendo todos esses dados, porque senão não faz sentido trazer pessoas de...
assim, que precisem de suporte num lugar que tenha um monte de problemas. Então, uhum. A gente está solucionando cada um deles. E aqui não são poucos, né? Não. É um desafio enorme. Aqui é mais, eu acho. É muito grande. É. Aí, aqui é outra coisa interessante que a gente tem, isso daqui, ó. Esse hortelã tem gosto de cítrico. Esse é um hortelã. Ele é mini. Não, é mini não. É que ele tá acordando agora do inverno. Tá acordando. Esse aqui que é o trifólio. Bergamota. Hortelã bergamota, esse. E ele fica muito gostoso pra fazer saborização de águas. Esse é o trifólio japonês, né? Isso, exato. Pra fazer tempurá? Eu gosto de fazer tempurá, eu gosto de fazer ensopados, eu gosto de fazer uns bolinhos com ele. Tudo jeito. É, eu sou bem japonesa, que eu cresci na colônia japonesa. E saí da colônia japonesa lá de São Paulo, quando eu vim pra cá, foi uma mudança radical. Então, aprendi a comer um monte de coisa. E, assim, eu tenho seletividade alimentar, então sou meio chatinha. Aí, o que acontece? Eu tive que mudar meus hábitos alimentares quando eu vim pra cá. A comida aqui é mais, tem um tempero mais pesado, mais forte, uhum. Sustância, sim, né? Sim. E hoje eu gosto. Então, é o contrário. Hoje eu gosto da nascida, que minha vizinha fala assim... Gente, vem aqui, eu tô lá. Já tô lá, porque... Então, pouco é hábito, né? De costume, de você não ter comido. É um costume. É. Hoje vocês vão se sentir no Japão, porque eu era cozinheira. Ah, então... legal. Mas, assim, eu gosto de experimentar. Eu passei a gostar de experimentar. Então, aprendi a comer coentro, que coisa que não entrava no meu cardápio. Hoje eu adoro. Aprendi a comer galinha caipira. A primeira vez que eu mesma fiz, que eu falei assim, a dona Cida faz um maravilhoso. Aí eu comprei a galinha caipira e fiz. Ficou horrível, porque eu não tinha ideia e nem noção de como preparar aquilo. Que demorava mais pra cozinhar. Ah, tudo. E que ela fazia uma ordem de preparo e colocava tais temperos. Depois ela me ensinou. Ela faz o melhor bolinho de roda do Vale do Ribeiro. Eu falo isso com certeza porque eu já experimentei todos. Já fui lá e experimentei. Tudo que eu vejo lá, eu vou experimentando. E o da dona Cida não bate. Só que assim, eu preciso aprender receita com ela. Legal. Escuta, você tem um pé de maracujá aqui em cima, filha? Esse maracujá tá aí porque ele por acaso. É uma raridade. Raridade? É, ele é aquele maracuzinho roxo do mar. O roxinho, né? Isso. Então, como a gente não tem muito perto aqui, então eu resolvi trazer ele pra cá. Uhum. Aí o nosso vizinho, o Márcio, ele, toda vez que ele vai... fazer a limpeza ou andar aqui na mata, ele... Traz sementes pra você, o fruto. Falo, traz tudo. Ali tem um mamãozinho também, outra árvore rara. O pessoal acabou com os mamãozinhos aqui da região porque eles comiam a árvore. O mamãozinho é aquele, não é o jaracatiazinho, é esse? Jaracatiá. É esse aí. Então, mas ele ficou raro aqui na região porque todo mundo derruba a árvore pra fazer cocada. Ah, porque o tronco. É, só que em vez de podar, assim, o tronco, né? Não, ele derruba a árvore. Onde que rende mais que é lá embaixo, né? Aí eu... fiz mudas, espalhei e tô fazendo, né? Escuta, você tem ali um feijão? Ah, ali tem o... Tem? É o clitória, a fada azul. Ah, esse é a clitória. Essa é sementinha, já que tá no sementinha. Final, ele vai começar de novo. Uhum. E aí eu colho ele aqui. Aqui é um bom lugar, apesar das lagartinhas adorarem. Comer, depois tá feio assim, comendo gente, todas. Eu tô imaginando você cuidar dessas plantas quando você falou que tá seco, né? Você tem que regar todo mundo, você fica horas regando. Exato. Então, pra você trocar a terra dos vasos, colocar mais alimento pras plantas. Isso aqui deve consumir mais da metade do tempo de vocês. Consome e assim, o pessoal fala, você foi pro sítio, vida boa. Eu falo, não, quando eu cortar a grama ali, a grama aqui já cresceu, e começa tudo de novo. Então assim, essa noite aqui, pra receber vocês, a gente acho que dormiu quanto? Ele dormiu, acho que 2 horas, eu dormi 3. Meu Deus do céu, se eu soubesse disso, eu ia falar, não, a gente come qualquer coisa aí na hora, não, e a gente inventa. Não, isso faz parte do nosso prazer de receber. Então, assim, quando a gente não recebe muita gente, mas os amigos que a gente recebe, inclui o Daniel, então se é amigo do Daniel, é nosso amigo, então a gente faz questão de receber bem. Nossa. Então é uma coisa nossa mesmo. De poder dividir todo esse conhecimento, essas coisas todas. Sim, senhora, não queria dar tanto trabalho, que você falou que dormiu o quê? 2 horas. Que isso? Não, mas vale a pena. Vale a pena? Vale a pena. Vale a pena. Ah, obrigado. Vale a pena. Meu coração fica aquecido quando você fala isso. A florzinha do... Do anileira, né? Ah, essa aqui é. Eu pego aqui, ó. Eu peguei aqui. Essa aqui é a flor da anileira. Linda ela, né? Sim. O índigo japonês está ali também.
Essa aqui é erva baleeira. Não tem um canto que não tem alguma coisa interessante. Escuta, a erva baleeira não dá nativa aqui sozinha? Dá nativo, no lugar só de que sol. Eu não vejo nessa mata. Pois eu vejo na Cananéia, Iguape, aqueles lados de lá. Isso eu tive que comprar para conseguir trazer para cá. Você teve que comprar. É. E esse aqui é aquele hortelã grosso, garudo? Eu amo isso daí. Aquele ser variegata, né? Essa é uma planta japonesa. Ah, é? Que provavelmente minha avó deve ter trazido do Japão. Ela chama Genoshoku, eu não sei o nome em português. Pra? Mas ela é ótima para estômago. Uma maravilha. É. E quando ele dá semente, ele forma um monte de templinho, tipo aqueles. Parece um monte de templinho. Espaguada, assim. É, isso. É lindo. Aí, índigo. Ó, o índigo brasileiro nascendo no meio da hortelã. Você falou ia mostrar o índigo japonês, né? Só que isso daqui tá nascendo no inverno, tá errado. Ele vai morrer tudo, provavelmente até setembro morre tudo. E aí, em setembro, se planta ele, pra ele dar um arbusto grande. Ele é punk, ele é tintório e ele é medicinal. Então, é uma planta fantástica. E deu muito bem no vale, porque como a gente tem pouco sol, as folhas são grandes. Onde está o índigo? Nas folhas. Nas folhas. Então, para tratamento de vitiligo, o pessoal tá usando no Japão. Já. Vitiligo. Vitiligo, uma coisa assim, é um problema muito complexo de se cuidar, de tratamento de pele, mas parece que tá dando resultado. Isso é batata doce. Isso é uma batata doce com essa folha variegata, assim. Isso é uma serralha daquelas de raiz. Isso daí é a almeirão roxo. Se chama almeirão roxo. Almeirão roxo. Aí tem a serralha, ela fica mais alta, né? Essa daí ela é sempre baixinha. Aí a gente come a saladinha dela assim. Aham. Uhum. Escuta, isso aqui eu não podia deixar de mostrar, porque é linda essa flor, né? É, austromélia. A gente come as batatinhas dele. Aham. Uhum. Mas dá dó, né, de comer batatinha? Dá. Vai perder a flor, né? Eu fico com dó de tudo. Mas, aí você pede pro Anderson. Anderson, vai lá e colhe numa hora que eu não esteja vendo, né? Quase isso. É. A gente tem galanga ali, perto do Daniel, tem galanga. A galanga não é a mesma do lírio do brejo, então? Não. Ah, porque alguém já me falou que era. Essa aqui é a galanga. Ela é a folha mais fininha, né? É. E ela é mais delicada, né? Ela parece, né, muito, assim, se for comparar alguém, gengibre. Mais gengibre? É, só que assim, o sabor não tem nada a ver. Gente, que cheiro delicioso. É fantástico. Nossa, essa é a galanga. Pra experimentar, né? Uau. Essa galanga, ela dá pra encontrar ela na natureza? Não. Não, né? Não, ela não é nativa. Não é nativa. Eu percebi que ela é mais chata do que o lírio do brejo. É, o lírio do brejo não tem vergonha pra crescer, não. É. Acho que eu vou precisar de uma pá. Tá. Ela é só uma pontinha. Gente, que cheiro delicioso. Sim. Perfumado, assim, frutado, adocicado. Eu usei esse daqui pra fazer a versão quente Vale do Ribeira. Isso aqui é o quê? É a chaia ou não? Não esse é a chaia. Essa é a chaia. Essa é a chaia. Ela tá com as folhas miúdas porque já tá sem substrato, né? Pois é. Então eu tava pensando, cadê? Onde que a raiz deve estar espalhada tudo aqui, mas né? Mas ela dava umas folhas gigantes assim. Aí meia dúzia de folhas já resolvia nosso almoço. É. Então eu economizo muito. Parece assim, o pessoal fala assim, eu não tenho espaço pra plantar não sei o quê. Eu falei assim, vocês não sabem onde eu planto. Eu planto aqui muito nesse legal espaço. Muito legal. Escuta. Eu tô vendo uma chuva de mensagens para vocês, viu, Anderson? O pessoal vai querer. Eu quero mudar disso, quero mudar daquilo. Então vocês já vão pensando com antecedência como vocês vão resolver isso. Claro, é só entrar em contato. Mas vocês não vão dar conta, gente. Vai ser muito. Ah, a gente dá um jeito. É? O volume não é tanto problema, porque a Cíntia já tem a comunidade dela do Loucos por Plantas. Então toda ela semana pode mandar tá fazendo pra eles. Troca. Então, olha, ou chega a notícia, minha mensagem dizendo, Cíntia, já postei, a planta já deve estar aí na agência de correio da sua cidade. Então a gente tem que pegar, correndo e buscar a planta. Antes que não pode ficar muito tempo não lá, pode né? Pode ficar, né? Então, ou assim, quero já. Tem que encaixotar tudo, embalar e despachar via transportadora. Tá legal. Tá. Então vocês estão Mas pensando... pode entrar em contato. Pode entrar. Sim. Se prepare que vocês vão ter mais uma tarefa aí por dia. Quer dizer, um volume um pouco maior, né? Sim. Eu acho que eu vou pedir Mas vai ser um prazer. Universitários aí, Anderson. Tá. Vai lá, Anderson. Tira a... Tá vendo a ponta? Gente, olha as plantas que tem aqui. Peraí. Tem um ponto de vermelho apontando assim. Já vi.
O cheiro ficou aqui no ambiente. Então, ele cheira. É uma planta que eu não sei por que não é produzida comercialmente no Brasil. E o Vale do Ribeiro é o melhor lugar para ela. Você tá falando da galanga. Galanga. É fantástica, assim. Se a gente fala assim, eu amo gengibre para culinária em geral oriental, asiática. Isso daí, vamos dizer, não perde nada. Muito pelo contrário, ele é floral. Vermelho? Oi? Pra tirar o vermelho? Tira um pedacinho de batatinha para poder experimentar. Escuta, isso aqui é aquela carnívora? Carnívora, é minha fase carnívora. Essa fase carnívora. É, aí a gente tem uma coleção enorme de carnívoras embaixo ali também. Aqui também. Elas são todas pequenininhas, é isso? São poucas as grandes carnívoras. São poucas, mas tem umas duas, três que dão umas folhonas grandes, bonitas, parece umas violetas assim. Coisa linda. Só que eles são bem exigentes quanto ao cultivo. Então eu consegui cultivar nessas bandejas de água. Sei. Ah, elas têm que ter uma água ali. Isso. Então assim, uau. Tem que tomar cuidado, porque senão, por exemplo, em São Paulo você vai criar pernilongo, né? Mas aqui... Só isso, que miséria. Aqui já tem pernilongo natural, né? Vai experimentar isso. Ah, mas dá, ué. Vou tentar porque ficou embaixo do leito de pedra. Ah, tá. Mas já dá. Já tem cheiro, não tem? Tem, mas a gente experimenta. É outra coisa. É muito... Ah, na boca é outro sabor. É diferente. Ele dá uma pimentinha de fundo. Essa é a galanga, então. Essa é a galanga. E eu não sei porquê, a gente só encontra ela desidratada no Brasil. E vem de fora. Aí eu falo assim, poxa, a gente tem tanto potencial. Principalmente aqui, eu falo de Vale, porque... O clima é adequado, né? Os imigrantes vieram pra cá pra plantar as coisas convencionais. E aí é um sofrimento, porque é veneno, mata-mato. Aí os aviões passam e jogam veneno em cima de todo mundo. Aí a gente tem um dos maiores índices de problemas mentais do estado de São Paulo. Ah, é? Por causa do agrotóxico da banana? Provavelmente. Claro que não existe estudo para isso, porque ninguém vai deixar... Ninguém vai falar, Ninguém vai conversar sobre o assunto, mas para mim é muito claro que o problema é grande. E eles estão começando a se conscientizar. Só que assim... Por que a gente tem que cultivar o que tem que brigar com a natureza e não o contrário? Vamos plantar coisa que a gente larga e ele vai sozinho. Tem tanto... Não tem um inhame, tem uma variedade de inhames. Eu amo um inhame que eu chamo de sorvete de flocos, que ele é branquinho, cheio de pintinho marronzinho. Ele é super delicioso, você colhe uma vez, só que você colhe uns batatas assim, de 2, 3 quilos. Você não precisa colher muito. Pronto, ele arrumou mais um pouquinho. Tá bom. Senão a gente não sai daqui. Tá preso embaixo da pedra. Senão a gente não sai daqui. Ó, tá, ali tem os cubil, né? Você deixou aqui. Ele vai levar pra fazer suquinho pra gente. Você quer uma mudinha dessa estéreo? Eu tenho pequenininho. Eu não vou pra minha casa, então não vai dar. Queda? Só se o Daniel quiser, pela vez. Eu curioso. Com certeza. Né, Magda? Assim, não adianta, na cerveja... Ah, lá, lá. Você vai falando, Eu vai... vou pensando, nossa, isso eu quero aqui... fazer cerveja com isso, quero fazer cerveja com isso. Isso daqui na cerveja deve ficar fantástico. Agora quando você falou, eu pensei o mesmo. Galanga beer. O cheiro. Olha o cheiro disso daqui. O aroma que ele vai dar. Nossa, que maravilhoso. Eu peguei o da folha é diferente então, também. Tem essa de folhas e raízes quando a gente cozinha. Tem coisa que é raiz, tem coisa que é folha. Aquele outro que você falou lá embaixo, que é o maracujá, que tem a pimenta no final. Sim. Imagina fazer uma cerveja com isso, ia ficar fantástico. O problema é você achar alguém que tenha frutas. Ah, sim. Aí esse é o problema. Por isso que eu tô cultivando as mudas que eu vou achando interessante. Que não é assim, o pessoal fala assim, assim já come capim. Eu falei, não, eu não como capim, gente. Eu tenho um paladar chato, então se for totalmente estranho, eu tiro do meu cardápio. Falo assim, isso aqui não dá pra comer... Não, então, assim, tem que ser um negócio, assim, gostoso, daquilo que a gente tá acostumado. Só que uma coisa que não dê trabalho. Pra mim é isso. Eu acho que se a gente fala de fome no Brasil, não faz sentido. Faz sentido a falta de educação que a gente tem, mas não é educação formal, uma educação de saberes. E os antigos estão indo embora. Eu acho triste a gente falar que o seu Eduardo foi embora, que era uma referência em cultivo de mudas. O seu Tominoso, que é o nosso vizinho aqui também, já foi embora. Então, assim, a gente está vendo as pessoas indo embora e deixando os saberes de lado. Isso é muito triste. Eu acho uma coisa assim que eu gostaria de mudar. Então, se a gente, esse esforço que a gente faz... É para isso, né? É para isso. E o SESC tem apoiado a gente sempre. Então, quando eles falam assim,
Tem uma coisa diferente que a Cíntia possa cozinhar. Tem uma feira diferente que a Cíntia possa falar. Eu tô indo lá e vou. A gente fez o... Na pandemia, a gente fez o primeiro seminário da USP de punks. Com a Irani, com o Valdeli, com o pessoal. Eu tava lá junto com a Bia também. E a gente fez a palestra, né? A respeito disso. E eu falei mais sobre mercado que, assim... Normalmente, o pessoal me chama pra falar de mercado de trabalho, esse tipo de coisa. Aí eu coloquei que esse é um mercado que foi pouco explorado, precisa ser explorado, porque não precisa ter veneno. E a agricultura familiar é a base de inclusão social. Quando a gente fala de inclusão social, pequenos agricultores, se a gente consome perto, gasta menos combustível, carbono, e aí vai. Então é uma cadeia de coisas boas que acontecem em volta da gente. E isso é uma coisa que eu amo. Eu amo falar sobre isso, eu amo falar sobre sustentabilidade, a parte de inclusão. E nos dois últimos anos, o autismo veio de uma forma, assim, inesperada na minha vida. Mas que eu encontrei as pessoas certas. Eu falo, eu gosto de gente. Porque o Caio criou uma empresa, a TIP, para colocar os autistas no mercado de trabalho. Aí, muita gente critica, assim, o trabalho dele. Poxa, ele podia fazer isso, podia fazer aquilo. Mas o que ele já faz pela comunidade, não tá escrito. Ele vai nas empresas, briga, conversa, dá treinamento. Aí ele chama os autistas, dá todo esse treinamento gratuito. Essa semana que passou, eu dei aula para a comunidade autista sobre sustentabilidade. E esse tipo de coisa, para mim, importa. Só que, assim, o que, que eu quero? Eu quero trazer isso pro Vale. Porque a gente fala... Quando a gente fala de neurodiversidade e autismo, a gente fala Brasil. Só que o Vale é um lugar muito particular. Eu falo desde o começo que eu vim morar aqui. Esse lugar é outro Brasil. Não é igual ao estado de São Paulo. A gente fala assim, mas estado de São Paulo. Não somos iguais. E não é a pobreza e a coisa ruim que todo mundo fala, não. Tem coisa muito boa aqui. Pessoas boas, conhecimentos, tradições que não foram afetadas pela modernidade ainda. Sim. Então, quando eu sento para conversar com as pessoas daqui, ah, que papo bom. Que cafezinho que a gente moe lá, eu fui moer café outro dia lá, tomamos um cafezinho passado, aquele bolinho de roda, nossa, eu falo para a Dancida, eu preciso ir na sua casa fazer. E tem todo um processo antes de fazer. Fiz farofa de cará na casa deles. De cará com a farinha do cará? Não? A gente pega o cará, cozinha ele, e depois a gente joga ele no pilão e bate ele. E aí você vai jogando torresmo. Aí não tem como ficar ruim. Essa é farofa ou é paçoca que eles falam? Será que é? Porque eu acho que é paçoca. Paçoca porque bate, né? É, paçoca. Eu acho que é paçoca. Tá, paçoca. É. Com cará. Em vez de farinha, eles botam cará. Isso. Aí eu tive a fase de colecionar cará. Cará roxo, cará branco, cará de espinho. Então, assim, eu vou colecionando coisas, lugares. Mas eu falo. As pessoas que eu tenho encontrado aqui são incríveis. Eu acho que assim, é uma multiplicidade de pessoas. São diferentes, mas com o direcionamento bem parecido. O Daniel e a Thaís, quando a gente conheceu eles, a gente conheceu através da Paula. E tem o José Ricardo que veio morar aqui. Eles também trabalham com mapeamento de georreferenciamento. Aí... E tem o pessoal do Jardim Mirim, lá de Cananéia, que trabalha com reflorestamento, mas eles fazem um turismo mais voltado a assim, bem-estar. Aí tem a Marilua, que escreveu vários livros sobre punks. A gente, assim, não tá sozinho. Tem muita gente. E, assim, eu falo, todo dia tem alguma coisa boa para eu aprender. E eu aprendo com muito, todo dia, eu acho incrível. Eu ainda não fui lá fazer cerveja com o Daniel. Mas tá no programa, seu. Eu quero, porque eu tive a fase dos fermentados, fiz kombucha, fiz vinho de laranja, vinho de jussara. Quando a gente chegou, tinha uma mesa lá, é kombucha aquele? Não, aquilo era pra ser vinho, mas aí quando a minha mãe faleceu, a gente perdeu as trásfegas e ele virou vinagre, né? Tava com então vinagre. É um monte de vinagre. É, virou um monte de vinagre e a gente tirou a... Fez um vinho de jussara, ficou muito bom. E no vinho de jussara, ele sobe uma gordura. E eu retirei essa gordura, isolei, tem gosto de azeite. Que azeite. Azeite. Eu fiquei surpresa. Subproduto da fermentação da jussara. Azeite. Só que, assim... Já foi, né? Acabou, né?
Eu acho que não tem a gordura nela. Se tiver, a gente abre e tira. Tá lá para ser consumido, para ser feito. Porque assim, o pessoal pergunta, o que, que vocês fazem? É difícil até de explicar, né? Pois é. A gente fermenta ideias. Então, a gente multiplica as ideias, divide isso, horas... voluntariamente, hora é o nosso sustento do dia a dia. Então, assim, essas várias coisinhas que a gente vai aprendendo e a gente não se cansa de tá pesquisando, porque, assim, tudo que tem a ver com botânica, arte e sustentabilidade tá falando comigo, porque eu gosto de ficar. E, assim, eu tenho até dificuldade de falar assim, não, gente, vamos manter o foco. Porque eu saio, vou, assim, mas nos últimos anos eu falei, não, eu vou trabalhar com educação para mostrar para as pessoas que é possível. Não é para, tipo, falar por falar, porque é bonito, não sei o quê, mas coisas reais que são possíveis. Ô, Cíntia, mas então, dentro disso que você está falando, você vai mostrar alguma receita para nós hoje? Você vai mostrar o processo ou não? Processo não, a gente não. Vai comer bastante. Vai comer bastante. Não, porque eu penso assim, a gente quando vai fazer uma receita que quer que o outro utilize, tem que ser com ingrediente que esteja disponível facilmente, exato, né? Exato. Porque você vai mostrar um monte de coisa diferente pra nós. Aí o cara vai querer também. Não, mas no Instagram eu tenho publicado bastante. Ah. E quando o negócio é muito complexo, eu não publico no Instagram, porque eu não dou conta depois de responder tudo isso. Porque assim, ó, o meu canal é pequeno, é? Eu tenho em torno de 8 mil e pouquinhos seguidores. É, mas... Só que assim, são em torno de 20 mil interações por mas mês. Deve ser, eles devem ser muito interessados, né? São. Deve ser aqueles que são. Querem saber. São. Né? Eu tenho em torno de 500 mil views por mês. Então assim... É bastante. Para eu atender do jeito isso. que eu gosto, é. Eu não consigo. Então você não complica. Não, não complica. Deixa bem claro. Aí quando é complicado, normalmente o SESC vem atrás. Eles falam assim, olha, Cíntia, vai ter um projeto assim, assim, assim. Você pode desenvolver todo... Eu vim do Sistema S Senai, eu passei um tempo no Senai construindo isso para empresas. E hoje eu construí isso para pessoas. Então eu mudei o meu foco. Então eu consigo construir material didático, fazer live, construir isso. Fazer mandos individuais, né? Planejar não só para mim, mas para as outras pessoas. Ah, vamos fazer juntos um evento assim, assim, assim. Então a gente foi muito. A gente trouxe o primeiro. A gente colocou 7 barras no mapa das artes pela primeira vez, no evento internacional de pintura ao ar livre. E aí a gente pintou lá na laje, onde eu vou mostrar que dá para ver a floresta todinha em volta do prédio. É muito legal. E a gente levou crianças. Não foram 28 crianças. Eu tava morrendo de medo. Eu falei, essas crianças vão pular aqui da laje? Vai me dar um trabalho? Não. Super comportado. É aquele negócio. A gente dá a educação, divide a consciência ambiental e eles são os mais interessados. Muito mais do que os adultos. Eles não têm preconceito. Você fala, eles entendem, absorvem, pensam. Refletem. Então, eu acho que os jovens têm muito. Eu quero que os jovens fiquem no Vale. Eu não quero que eles vá embora. Porque antigamente era assim, olha, eu nasci pobre, quero ir pro capital, bababá, bababá. Falou, gente, é loucura, vocês estão no melhor lugar do mundo pra depois ir lá sofrer tudo que eu passei. Pra passar a aposentadoria doente aqui depois, né? Exato, e sem condições de aproveitar, porque você vai estar numa cadeira de doente, roda, não sai, não sei o quê. E eu falo, quer aposentar aí pro mato? Vai antes de ficar doente, porque eu cheguei aqui com 34. Agora eu tô com quase 50. E... eu já não tenho aquela energia que eu tinha com 34. Uhum. Então, eu dou graças a Deus da crise de 2008, que me deixou muito mal naquela época, porque se não fosse isso, eu não teria vindo. Ela te empurrou, não tinha internet, não tinha telefonia, não tinha rádio, não tem TV, não tem coisa nenhuma aqui. Se a gente tentar sinal, isso tudo que a gente tem agora de internet, rede, é muito novo. É. Extremamente novo. É coisa de 6, 8 anos para cá. Antes não tinha nada. Eu não pego rádio. Nenhuma estação de rádio pega aqui. Ah, nem rádio pegava? Nada, nada. Ah, zero. É? Aqui TV via satélite só Sky, porque a Claro aponta pro morro. Então, então a gente não consegue nem querer outras opções. Então querer, é sempre não assim. E a gente tá, vamos dizer, vencendo essas barreiras com a ideia de registrar essas dificuldades para que as pessoas venham. Porque assim como o Daniel e a Thaís vieram, veio o José Ricardo com a Caterine, veio o Bruno e a Aline e outros mais que estão chegando. Eu falo que assim, se a gente mapear, a gente mostra lá no mapa que a gente fez, é muita gente nova.
Então, a gente é... Como é que você fala, Anderson? Novos Rurais. Neo-Rural. É, no curso de turismo rural que fizemos aqui, a instrutora nos denominou de neo-ruralistas. Neo-ruralistas, é um termo que está em voga aí. É, mas é isso mesmo, né? Os que estão chegando agora na zona rural. E isso tem somado muito, porque são conhecimentos e vivências diferentes. As vivências que a Thaís e o Daniel têm, com ONGs, tudo, e é muito legal. Vocês estão formando uma comunidade aqui, então? Essa é a parte muito interessante. Uma vez eu estava discutindo com a Maristela de Cananéia, que a gente fez algumas parcerias algumas vezes, de extração de óleos essenciais de forma correta, agroflorestal, e não tipo devastação para óleos essenciais. E a gente falou assim, mas eu gostaria de ser sua vizinha. Você gostaria de ser minha vizinha. Por que a gente mora tão longe uma da outra? Tem a Luz de Cajati também. Por que a gente mora tão longe e pensa igual? Então, assim, eu acho que Deus faz essas coisas perfeitas, né? Porque se a gente morasse todos juntos, só ficava entre a gente, né? Agora, a gente tem que conviver e multiplicar isso. Então, assim, o Daniel tá a uma certa distância da gente. Eu acho que são raras as vezes que a gente senta pra ter esse papo que a gente está tendo hoje e assim, você deu essa oportunidade para a gente, da gente estar conversando disso. Eu acho isso muito legal. E a Luz está fazendo isso em Cajati, a Marilua está fazendo em Miracatu, e aí vai. Então, assim, estamos longe, mas se não tivesse essa distância, a gente só tá dentro da nossa panelinha, fica aquela panelinha tão pequenininha, tipo, eu planto alguma coisa, Daniel planta alguma coisa e fica lá entre nós e... Qual a utilidade como comunidade? Comunidade que eu digo é realmente seres humanos, porque eu aprendi muito, nossa. Eu acho que eu tive o melhor Natal da vida. E às vezes é difícil até de contar sem chorar. Porque eu achava que Natal, tudo bem, a gente fala, ah, Natal é coisa lá religiosa... E é confraternização, não sei o quê, mas de verdade? Aí eu e o Anderson, a gente não é muito de socializar. Então, eu falei assim, eu não vou subir para São Paulo, não vou para o Natal, não sei o quê. Minha mãe também não ligava muito para isso. Então, eu vou ficar em casa. A gente se encontra quando tiver mais calma a coisa. Aí eu sozinha, acho que os meus vizinhos pensaram, nossa, tadinho deles. Sozinhos, dia 24, não sei o quê. Aí ligaram para a gente, ó, vai ter uma festa na igreja, vocês vão? Aí eu falei... leve um prato de comida, por favor. Tá, vamos lá, né? Legal, vamos lá. Chegamos lá na igreja, assim, aquela mesa bonita, assim, cheio de comida. Só que não é a comida que a gente costuma ver na Rede Globo. Não pode falar essas coisas. Pode, pode sim. A gente vê na televisão aquele... não é American Way of Life, mas é Global Way of Life. É. Onde tudo é muito lindo e bonito, não troca presente. A coisa mais fofa, né? Não. É. Tinha uma mesa... Cheio de comida. Que comida? Macarronada, salada de beterraba, frango assado. Eram coisas assim. E eu tinha levado salgadinho, porque falaram, leva prato de comida. Normalmente você mete a mão e come. Então eu levei coxinha, risoto, essas coisas. Aí colocaram tudo na mesa. Ah, ninguém mexia lá. Aí eu olhei em volta assim, eu tava vestido assim, como eu tô agora. Pessoal de vestido de casamento, sabe o que? Quando você vai no casamento, salto alto subindo num barranco. Porque a igrejinha... Era isso? Era para um encontro de Natal? Era. É? E foi todo mundo de salto alto pisando no barro, porque não era cimentado naquela época, enfiando o pé no barro lá em cima. E eu falei assim, nossa, tô muito mal vestida. Caramba, tudo bem, eu não sou a pessoa mais chique, mas não precisa, tô tão normal. E todo mundo maquiado, com os cabelos feitos. Eu falei assim, gente, o que, que é isso? O que, que vai acontecer aqui? Aí daqui a pouco chegou o padre. Padre Basílio, né? Era o Padre Basílio, né? Ele chegou e falou assim, gente, nós estamos aqui para realizar uma ação na comunidade que é dividir o que a gente tem com quem não tem. Aí eu falei, nossa. Aí começou a ficar profundo, né? Ele, nem todo mundo tem o Natal que a gente tem. Então, esse é o Natal da nossa comunidade. Então, esse Natal tem valor. Aí fez os Ave Maria, Pai Nosso, tudo, tradição. Aí, então, após as orações, a gente pode comer. Eu vi aquela cena de São Paulo, sabe do bolo? Que é aquele bolo gigantesco, que todo mundo pega assim, o bolo abraça assim, enfia dentro do saco do supermercado. Eu vi essa cena com comida. Aí eu virei pra minha vizinha, ela viu que eu tava com a cara de... Eu não consigo disfarçar. Eu tava com a cara de meio chocada, né? Ela falou, talvez esse seja o único Natal dessas pessoas. Aí eu falei, agora não dá. Eu falei, agora não dá, gente. Eu não tinha noção do que é algo
que rodeia a gente. Eu não fazia noção disso. Eu falo que eu mudei como pessoa. Aquele dia, eu falei assim, nossa, meus problemas são tão pequenos e eu consigo aprender muito com essas pessoas. Mas foi muito bonito. Isso já fazem 15 anos e ainda assim me emociona. Aí filma um pouquinho antes. Não, mas é lindo a pessoa se emocionar e contar. Mas... é linda essa história, gente. Mas a Cíntia tem toda a razão. Desde o primeiro dia que chegamos aqui no Vale, pensa só, a gente veio com essa... a gente tava cansado daquela correria e o estresse de São Paulo. Veio essa crise de 2008, 2009 que a Cíntia mencionou. Era numa segunda-feira à noite, né, em que ela veio para mim, era quase num tom de brincadeira, mas olha, e aquele sítio lá que meu pai tem em Sete Barras, que você acha de repente da gente se mudar para lá? Tá, e a brincadeira foi, ela comentou isso na segunda-feira à noite, quarta de manhã a gente já tava aqui. Olha. Então foi um... terça-feira foi sessão de desapego, né? Tínhamos que esvaziar a casa, que era uma casa alugada, né? Então, pra cá, não tinha como trazer todas as nossas coisas. Então, aqui, roupa social, vestido de festa, foi tudo para doação. Na véspera, tinha uma favela lá perto que o pessoal sofreu um incêndio, então muita gente perdeu também os pertences. A gente conheceu um dos rapazes lá, que tinha uma mãe, então na terça-feira chamamos eles e falamos, olha, eu preciso esvaziar essa casa hoje, né? Vocês, por favor, venham, tragam e levem o que vocês puderem levar, mas esvaziem a casa. Então... foi desse jeito na terça-feira, né? Móveis, mesa, sofá, foi tudo, né? A gente entregou tudo como doação e o pessoal veio retirar. Ficou quase aquela piada. A gente só não tinha papagaio, mas os gatos vieram com a gente aqui. A casa não tinha chão, não tinha banheiro, não tinha encanamento. Então, a gente já trouxe a nossa barraquinha de camping de duas pessoas. É aquela que estava ali embaixo. Aquela que estava lá embaixo. Moramos 4 meses dentro dessa barraquinha junto com os gatos, né? Enquanto a gente foi reformando aqui a casa, né? Então esse foi o pontapé inicial. E de lá para cá, na primeira semana, atolei o meu carro bem na minha porteira. O vizinho já veio com o tratorzinho dele para me rebocar para fora. Já sentiram como que funcionava aqui. E a gente vai aprendendo. Hoje a gente fala, tem coisas que dinheiro não compra. E aqui a gente aprendeu que ser bem recebido e ser adotado assim de verdade pela comunidade, isso não tem preço. E nessas andanças todas, uma história que eu sempre guardo comigo, passei um período cuidando de obras para a prefeitura. Tinha que fazer vistoria na rede das escolinhas municipais da zona rural, né? Cheguei numa das escolinhas para fazer a vistoria. A professora me viu, falou assim, olha, o senhor não quer conversar um pouquinho com as crianças? Eu estava querendo fazer um trabalhinho com elas sobre vocação de profissões. Né? Se puder falar um pouquinho sobre profissões, eu agradeceria. Tudo bem. Então, combinei com a professora. Então, a gente faz uma introdução para ver se a criançada consegue entender o propósito. Né? E eram pitoquinhos de 8, 9, 10 anos. Né? Então, eu falo assim, gente, para a gente tentar explicar o que era uma profissão e para que servia, então a gente fez uma introdução. Criançada, pensem no que vocês acham que mais está faltando no mundo e o que vocês gostariam de fazer a respeito. Né? Foi a primeira criança. Eu gostaria de ser enfermeira, porque eu acho que faltam enfermeiros, bons enfermeiros no mundo. Chegou outro. Quero ser médico, porque eu acho que está faltando bons médicos no mundo. Quero ser professor, porque está faltando uma educação boa, né, no mundo.
Rapaz, chegou um pitoquinho de 9 anos, falou assim, eu quero ser gentil, porque falta gentileza no mundo. Aí, a partir desse dia, eu e a Cíntia, o que a gente tenta trazer para a nossa roda de relacionamentos é uma moeda de troca chamada gentileza. Então, não se envolve dinheiro. Hoje se fala muito de economia solidária, né? E de tabelas que a gente acabou conhecendo ou criando a logística solidária, porque uma vez fomos fazer um curso lá em Miracatu, na correria, acabei esquecendo a minha agenda lá, e essa agenda chegou através de várias mãos. A dona do sítio passou para uma colega que morava em Juquiá, foi parar em Juquiá, opa, tá chegando mais perto. A colega de Juquiá passou para um coleguinha que morava em Registro. Beleza, agora eu consigo buscar minha agenda. Então, não é só uma economia, uma troca de gentilezas, que vira até um processo de uma logística solidária, né? E por aí vai, a gente tem muitas histórias aqui do Vale. Nosso primeiro ano, abandonamos emprego, abandonamos carreira, chegamos aqui e falamos assim, beleza, vamos viver do quê? A Cíntia já curtia as plantas ornamentais, então vamos vender mudas de plantas ornamentais aqui na porteira. Fizemos uma mesinha de bambu mesmo, que é o que a gente tinha aqui, né? E lotamos a porteirinha ali no acostamento com as mudinhas para vender. Só que teve um dia que tivemos que sair nós dois para a cidade, né? A Cíntia ficou preocupada, puxa, mas a gente sai, não tem que recolher, não, deixa aí, se sumir alguma coisa... paciência, né? Dito e feito, fomos para a cidade, fizemos as coisas, voltamos, a gente já estava manobrando o carro, a Cíntia já sentiu falta de um monte de vaso. Falei, bom, paciência, vamos encostar o carro e ver o prejuízo. Rapaz, no que estacionamos o carro ali na nossa garaginha, a pessoa fez um bolinho de dinheiro, enrolou num bilhetinho e, não sei como, ela conseguiu encaixar numa casquinha de árvore que fica do lado da minha porta, do motorista. Tanto que eu avistei, né? E o bilhetinho, prezados, eu me servi aqui das mudas de vocês para o meu sítio, tá aqui a lista de tudo que eu peguei e a soma, deixou todo o dinheiro. Ah, mas isso é só... Não, aconteceram duas vezes. Nossa, eu também me emocionei junto com você, viu, Cíntia? Mas é. Vamos fugir do sol, que a gente vai. Vamos! A gente está torrando aqui, né? Vamos fazer um refresco. Refresco. Uau, eu não sei se eu posso parar de gravar. Bom, agora vai ter que mesmo, né? Porque é o caminho secreto. O caminho para o jardim secreto. Mas olha essa vista aqui, gente. Sim, vamos filmar essa vista. Então, vamos terminar com essa vista. A gente sempre gosta de fazer o 360 graus. Isso, eu tô fazendo também. Morar na floresta. Pois é. E vocês conseguiram um pouquinho de sol aqui também, né? Porque é elevado, né? Sim. Legal. Sim. Vamos descer? Vamos. Vamos lá. Bom demais. Bom. Brasil. Ah, para o Brasil a gente vai mostrar? Onde que tá? Chegar aqui. Poxa, eu vou fazer o caminho de alguém, porque ó, tá vendo? Tá batido. Tá batido com os cocô. Tô vendo. Bom, vamos mostrar o pau-brasil verdadeiro. Tem uma cobrinha, tá vendo? Ah, essa sempre pode estar aí, né? Ali! Se eu encontrasse essa árvore na mata, eu ia dizer que era mamica de porca. Esse é o pau-brasil. Veio com a gente. Ah, eu acho que é diferente do que eu conheço. Ah, e aqui, ó. Esse aqui, né? Isso, esse mesmo. Ah, tem um galinho bom pra ver. Tem um galinho bom pra ver. Maravilha, que legal. Ali. Ah, esse é o Crajiru. Crajiru. É bom pra... Fala que tem ferro pra caramba, ótimo pra repor ferro. Isso aqui é tintório, extremamente tintório.
Esse também é tintório. E isso aqui é nativo da Mata Atlântica. Nunca achei na mata. E crajiru eu ouvi falar pra quê? Pra... Não era... É só tintório? Não, é pra anemia. Anemia, tá. Ele é ferro, então ele combate... É, ah, olha aqui, escondido. Hã? Não. Esse é o boldo. Favacão. Favacão, fia. Você não tá chegando. Então o cara me vendeu... Não. Errado. Cheira pra você ver. A favacão. Não, tô falando que o cara... Então me deu errado. É... Me deu errado, isso não é boldo, não. É favacão, é. A pessoa me deu, falou assim, isso aqui é boldo de árvore. Eu falei, ah, é boldo de árvore? Não, mas boldo de árvore você não tem aqui ainda? Como não? Não tem. Ué? Eu tenho algumas coisas básicas, é que eu não gosto de amargo. Então, Nem só, o Anderson. É, só que virou, como é que fala, a memória afetiva? Sei. Meu amor, é, agora você quer. Falava que sarava, e aí eu quis. Agora que eu quero, não consigo. Aqui a gente tem um rio lá embaixo. Ah, um riozinho? Passa um riozinho? Sim. Uhum. E do outro lado de lá, a gente tem outro rio. E a gente está numa ilha. Ah, vocês estão numa ilha. Estamos numa ilha. Então, assim, a vegetação, os animais são todos diferentes. Sim. Aí, tá. Porque no começo eu estranhava. Aí na casa do meu vizinho tinha uma mata, uma vegetação, um tipo de bicho diferente. Aqui não é diferente. É. E é muito legal porque a gente está colado no parque. Sim. E como não tem divisa, uh-huh, eles vêm pra cá. Os bichos vêm. Ah, tem cada história de bicho. Ixi. É de jaguatirica, de onça parda. Essa da cobra eu adorei. Ah, é? Eu ia pedir comida pra vocês. Veio, coitada da minha prima. Ela tava junto. Ela tava limpando o peixe pra fazer sashimi. Olha aqueles peixes que a gente tem lá no lago. A gente veio por aqui? Veio. Nossa, é que eu vim num estado outro que eu nem lembro que, onde que nós passamos. Essa lojinha aqui virou exposição só. É uma loja? É uma loja, mas assim, é uma exposição, porque quando as pessoas falam, ah, eu quero te visitar. Aí depois, ah, mas eu queria comprar um negócio. É aqui. Aí eu comecei a separar um pouco, porque... Você já sabe as que saem mais, né? Só que assim, eu acho que eu vou desmontar isso, porque não tô dando conta de espalhar mais planta. Ah, você tem quase um telhado verde, né? A ideia é essa, porque... Um telhado verde natural, né? Então, quando choveu granizo, uma vez, Sem brincadeira, uns granizinhos... Amortece isso. Foi o único telhado que não quebrou, foi o que tinha o telhado verde. Olha! Assim, acabou com uma... Como é que fala? Telhado de todo mundo num raio de... Num raio, não, num... Daqui até Guapiruvu. Acabou com todas as casas. Aí, de barro ou de amianto, todos? Todo. Aí foi um desespero total, porque não tinha lona e nem nada para cobrir as casas. E aqui, nenhuma telha. Nada. E era a telha mais velha que tinha, era daqui. E não quebrou nada. Viu, gente? Deixem as plantinhas crescer em cima do telhado de eternite, porque faz bem. Pode prevenir um acidente. E refresca, pode crer. Aí Legal. Lá em casa quebrou. Lá o galinheiro que não tinha isso... Matou quebrou. Galinha dentro do galinheiro. Nossa, no coberto. Foi bravo, hein? Foi. Foi com umas pedras assim, minha vizinha. Caiu uma pedra de 1 quilo, eu. Ah, tá. Será? Aí ela abriu o freezer lá e tirou. Tirou a pedra. Eu falei, ah, tá. Tem registro. É. Quem não pode comer glúten? Não é quem não pode comer glúten. Não, não é celíaco, mas... Sim, quem tem leve alergia a glúten e, assim, com essa longa fermentação, provavelmente não vai ter. É claro que você não pode comer todos os pães de uma vez, mas assim, sabe aquela fatiazinha de pão, estão lá com os amigos, tudo, e eu tenho uma leve alergia e não posso comer? Com esse daqui pode. Com a fermentação lenta. Por quê? A gente usa um conjunto de leveduras e bactérias para quebrar os componentes da farinha, ou seja, deixa disponível mais vitaminas, mais sabor, e aquilo que faria mal para a gente, porque não está quebrado... Os bichinhos comem. A gente não tem, não encontra esse problema. Uhum. Então, assim, isso não vale para celíaco, mas vale para quem tem leve alergia. Uhum. E eu estava falando também que a gente começou a panificação por causa do Anderson. A gente fez um exame de sangue, deu pré-diabética e ficamos lá. Aí pesquisa vai, pesquisa vem, tem menor índice glicêmico. Falei, beleza, vamos testar. E assim, não vai falar que um diabético pode comer esse pão, que é mentira.
Mas assim, se comer uma fatia, tudo, não faz diferença. Então, eu conheci uma pessoa, ela é da área médica, e ela falou, quero experimentar e eu quero ver qual é o efeito. Então, era o único pão que ela comia, porque ela comia religiosamente uma fatia de pão à noite, tá, porque era a janta dela. Então, ela passava... Então, a gente tem alguns clientes interessantes. A gente tem uma em Cajati, que quando ela pede 20 pões. Aí eu falo, o que faz com tanto pão? Nada. Exato. É que para ela chegar aqui, daqui até a casa em Cajati, lá dá 100 quilômetros. Então, para ela ficar vindo buscar aqui, é inviável. Para a gente levar, é inviável. Então, o que ela fazia? Ela, quando encontrava a gente em registro, ela já encomendava a quantidade e a gente entregava para ela. A gente fazia um meio caminho para cada um. Nossa, a gente compra dois, porque a gente congela, a gente... Chega o primeiro, a gente come fresquinho. Fica fresquinho. E o segundo já está congelado. Quando termina o primeiro, a gente tira mas o segundo. Mas depois aquece, ele fica gostoso, né? Fica uma delícia. Não, só deixar fora da geladeira que dá certinho. E a gente gosta de inventar pão, assim, colocar. Ali tem a jussara. Uhum. Esse é espirulina. Esse verdinho aqui é espirulina. Esse roxinho aqui é o da jussara. E esse é o natural. Esse é o semi-integral. Semi-integral. Isso. Aí a gente já fez de... Tudo que possa se imaginar, é biomassa de banana, biomassa de batata, biomassa de abóbora, nhame, chá verde aqui do Vale, a gente moeu, né? Acho que foi do Yamamaro mesmo, né, que vocês visitaram. Visitamos hoje. Então, a gente moeu o chá dele, transformou quase no matcha, ele não vira matcha moendo, mas ele ficou assim, aquela textura, e a gente misturando com ele fica verdinho. E o gosto dele lembra o chá verde. Ah, lembra. Então é muito legal. Aí ali a gente, falando em chá, ali a gente tem a soda ribeirinha. Opa. Ali é um chá preto defumado pela Obachan, que é uma marca, né, chamada. E foi ela que trouxe a muda do Japão para o Brasil. Hoje ela está com 98, é isso? 98 anos. E eles fabricam esse chá defumado com galhos de lichia. Então, galho de lichia? Lichia? Porque eles têm uma plantação de lichia, quando eles podam, aí eles fazem esse chá na versão defumada. E assim, gastronomicamente esse chá é maravilhoso, porque assim, acaba com um negócio de fumaça no supermercado, eu detesto. Aí o que, que eu faço? Eu faço o chá, aí ele fica aquele cheiro de defumado, aí, por exemplo, cozinho legumes, cozinho carnes, cozinho outras coisas. Você usa esse chá? Sim, defumado. Ele dá o defumado e assim, dá um sabor extra. Então, esse chá é fantástico. Fora aquele outro também do Yamamaro que a gente consome, que é o tostado. Ou seja, ele não é o defumado, ele é tostado. Ele é rosa e ele tem um sabor não tão amargo. Como eu não gosto muito de amargos, é meu chá preferido. Então eu só tomo dele, cor de rosinha, além de ser bonito, né? Cor de rosa, combinando com o filme da Barbie. E eu só tomo ele e fica ótimo. Então assim, chá, eu acho que... mudou. Eu tomava, adorava chá, né? Eu ia no supermercado comprar todas as caixinhas. Qualquer chá? Todos. Eu ia lá em todos. E aí eu achava que era bom. Aí eu cheguei aqui no Vale, aí me convidaram para a primeira colheita do Obachan lá do Shimada de registro. Fomos lá. Aí ela explicou todo o conceito do chá, da colheita, não sei o quê, e serviu os chás. Pronto. Agora não gosto mais de chá de caixinha. É raro o chá de caixinha que eu falo, nossa, isso é bom. E interessante também é que, sabe o matilhão? Sim. Não é mais mate. Como assim? Chá do Vale do Ribeira. Ah. É Camellia sinensis. Ah. É. Porque assim, nós temos algumas famílias de produtores de chá. E um é bem industrializado, mas não deixa de ser sem veneno, sem... não precisa desse manejo pesado. Sim, é uma planta que... É bem resistente. Então, aí ele corta com a máquina, pica, tudo, processa, não sei o quê. E uma parte ele manda para... Acho que é a Coca-Cola, né? Que agora é dona da Matilhão. E eles produzem um chá, mas mate. Mas como que eles aromatizam, então? Aí aromatiza lá, né? Tem que aromatizar, né? Porque... Sim. Então, matileão... Sim, não é mais mate. Não é mais mate. Não. E todo mundo não sabe a diferença entre mate. Mate é chá do sul. É outra planta. Camellia sinensis, nós estamos falando do chá da Ásia. Sim. E assim, o mate, acho que é Ilex paraguaiense. É. Né? O Vale Ribeira tem um... assim como a cerveja tem aquelas notas todas,
Eu não sabia que tinha tudo isso em chá. E aí a gente conheceu o pessoal da Infusorina e eles estudaram os sabores do chá. E assim, a gente tem chá preto premiado como o melhor. A gente é da Ema Maru, não é? Sim, é deles. Aí tem o chá, que já viajou o mundo inteiro. Já, a gente teve reportagens da França, do Japão, de um monte de lugar. E é engraçado. Você vai na cidade e fala assim, me serve um copo de chá, por favor? Que chá? E aí, o que, que a gente fez? Quando o Sesc convidou a gente para um mosaico de saberes, eu falei, não, eu vou servir chá. Vou servir chá, só que assim, eu vou mudar o conceito de chá, porque a gente paga R$ 17,25 uma taxa de soda italiana no verão e não toma chá, não toma suco das nossas frutas. Falei assim, eu vou fazer o seguinte, a gente já feito um curso com o pessoal do Senar, da professora minha xará Cíntia, com esqueci o nome do chefe, desculpa. Edu. Edu, isso. E ele ensinou a fazer o xarope. Aí eu falei, nossa, teoria. Agora eu entendi a teoria. Agora então vamos migrar para chá, vamos migrar para Jussara. Então a gente fez Jussara, chá, banana, tudo e testamos sabores. Essa parte é ruim, sofrível. E daí a soda ribeirinha foi a combinação que nossa, a gente toma e fala assim, essa aqui é comerciável, comercializável. E é banana com chá preto defumado. Aí a gente fala, nossa, bebida defumada, estranho, né? É, eu tava pensando que esse sabor não combina, não combina, né? Não combina nem com o cérebro, então, não. E eu fui com isso, né? E aí a menina falou, não, toma assim, assim, assim. Ah, lá na festa lá, que é da primeira colheita da Obachan, experimentei e falei, caramba, isso muda tudo. Aí eu falei, não, agora eu vou levar pro Sesc para falar que esse chá é possível. E assim, o que eu tento? Eu acho que o trabalho que o Daniel tá fazendo com o turismo é fantástico, porque, assim, eu sou falante, mas eu não tenho as habilidades sociais, assim, essa diplomacia, de juntar pessoas e fazer... O meu é mais, vamos dizer, educativo do que gerencial, administrativo. E, então, assim, o trabalho que ele está fazendo leva esses produtos para ser comercial. Comercial no sentido, no bom sentido, e não naquele comercial greenwashing. A gente pode transformar tudo isso que a gente tem aqui em artigo de assim, turismo mesmo, as pessoas virem aqui conhecer a nossa comida. A gente tem uma das maiores produções de cogumelo perto de São Paulo. Então a gente tem cogumelos, a gente tem plantas, a gente tem produção, tem a cooperativa Banana, Jussara é com eles, Cambuci também agora. A gente está com o grupo de consumo consciente que traz todas as plantas das nossas matas e vai trazendo. Eu comprei até uma plantinha na última vez que encontrei o pessoal do Quilombo. O rapaz veio assim, isso é uma soldinha. Eu falei, soldinha que não é... É sorda. É sordinha. Eu falei, mas que raio que é isso, né? Fui pesquisar, diz que cola osso. Eu falei... Por isso que chama sorda. É, solda osso, né? Eu falei, nunca ia imaginar um negócio dele. Já plantei também no quintal. E a gente tem a centelha asiática, que é boa para depressão, tá todo mundo depressivo hoje em dia, né? Então tem a centelha asiática, tinha outra planta também. Não é? O junco diz que é bom para depressão também. Ah, essa eu não conhecia, mas é bom saber. Mas tinha mais uma planta que eu consegui recentemente. Ah, agora não vou lembrar. Tanta planta. Mas assim, isso é um turismo. Assim. A gente tem tanta coisa que pode ser falada e a gente tem que criar esse orgulho nas pessoas. Os povos daqui têm conhecimento. Eu adoro ir no meu vizinho aqui. Vamos fazer farinha. E ele vai, vamos fazer tal coisa. Ele fez um fogo de chão. Nenhum fogo de chão bate aquele churrasco que ele fez na casa dele, no terreiro dele. Eles armaram uma fogueira. Aí espetaram os espetos que ele fez, porque ele fez, soldou os aparelhos, colocou as costelas, assou 24 horas, ia sem dormir, revezando com o pessoal. Quando chegamos lá, experimentamos, falei assim, gente, isso é dos deuses. Nem a empresa aqui, tem uma empresa lá famosa, lá em São Paulo, na Zona Sul, que faz a melhor costela. Não, não chega aos pés do que ele fez. Aí eu vejo assim, saberes, eu falei pra ele, abre um restaurante que eu tô aqui todo final de semana.
E a mãe dele cozinha maravilhosamente bem. Então, assim, quantos saberes que a gente tem aqui em volta? A Franciele fez um cuscuz, uns cupcakes de uma versão, assim, que, pra mim, é fantástico. A gente tem um monte de gente que cozinha muita coisa legal. Eu tenho vontade de comer tudo. Isso que eu não gosto de cozinha, mas eu gosto de comer. Comer bem é comigo. Legal. E aqui? Vamos lá. Anderson. Ah, bom, a Cintia já deu spoiler. Então, pra... essa daqui é a nossa homenagem ao Vale do Ribeira, né? Mediante o convite que recebemos do SESC para participar do Mosaico de Saberes do ano passado. E um protesto, porque em registro temos uma febre de soda italiana agora, mas você só encontra blueberry ou melancia. Então, fazendo as apresentações, nós temos do Vale do Ribeira a banana, fizemos um xarope de banana, e também do Vale do Ribeira nós temos um xarope feito de chá preto. Como a Cíntia mencionou, é o chá preto defumado da família Shimada. Bom, vamos ver se a gente consegue montar. Você vai misturar os dois? Eu vou tentar fazer o bifásico. Ah, é. Eu perguntei já pensando. Vamos lá. Porque um é mais grosso que o outro, é? É, aí eles ficam com uma densidade diferente. O de banana é mais denso, será? Eu acho que sim. Ah, porque esse é o experimento que vocês vão mostrar hoje para nós. Vamos lá, vamos ver como é que fica mais legal. Claro embaixo, escuro em cima. Vamos fazer claro embaixo, escuro em cima. Isso está fermentado já? Não é fermentado. Ah, esse não? Não. Ah, é um suco. É um suco. É um refrigerante. É que falou refrigerante e eu pensei em gás, e por isso que eu pensei no fermentado. Esse não é gaseificado. Mas vai ter gás. Agora vamos tentar aqui. Nossa, parece que deu meio certo, né? A soda nós lançamos lá no festival do Sesc. Vendeu muito, nossa. Se vendeu muito daquele jeito, isso porque estava acontecendo no festival da cerveja. Ao mesmo tempo. A gente ia de um lado, o Daniel do outro. E essa água é água com gás? É água com gás. Ah, tá. O gás vem daí. Então vai ficar trifásico. Ah. Mas eu ia usar o ginger, só que não dava tempo de fazer o ginger. Né, o chá desceu. Mas ficou. Não, ficou sim. Ficou. Tem lá uma camadinha de banana. Ficou sim. Bom. A primeira cobaia. A gente passou, foi experimentar as fotos. Cada um tem um paladar, então a brincadeira também era: quem quiser misturar tudo e provar depois, tudo bem. Quem quiser pegar o canudinho e fazer a brincadeira de pescar um, pescar outro, misturar na boca, também tá valendo. Bom. Primeiro. Quem vai? Quem vai? Bom. Dá licença. Primeira banana, deliciosa. Sobe o canudo. Que delícia. Tem um pouco de banana. Chá defumado. Tem açúcar isso, né, nos dois? É lascado. Agora o chá defumado, que delícia. Aí se mistura ele dá outro... Vou misturar então. É, deve dar um terceiro. Nossa, que delícia. Isso poderia... as pessoas poderiam servir nos restaurantes, nos cafés, nas festas principalmente. E eu sinto falta disso, da gente ter orgulho das coisas que a gente tem. A gente sabe, tem a cerveja do Daniel, tem a cerveja de não sei quem, porque vocês têm um grupo cervejeiro grande aqui. Sim. Mas onde você consegue a cerveja? Meu irmão ama cerveja, eu não faço ideia de como faz para comprar. Porque é difícil a gente ter assim, a receptividade dos supermercados, lojas, assim, para falar assim, olha, eu tenho orgulho do meu povo, eu vou ter esse cantinho, eu quero.
E é isso que a gente busca. Eu quero que tenha coisas do Vale. A gente tem, sério, shiitake, shimeji, oyster, tudo quanto é cogumelo. Metade do preço de São Paulo. Olha. No supermercado. Por que que não tem todos os mercados? Porque as pessoas não comem. Não consomem. Não comem. E isso é um absurdo, porque é muito mais bonito do que comprar em São Paulo, muito mais fresquinho. E a gente tem acesso. A berinjela que a gente comprou lá no mercado veio de um agricultor que é um colega nosso. A gente sabe disso porque ele contou. Mas assim, poderia ser tudo. Por que não quase tudo? Mas é quase nada. Então é triste isso. Aí quando veio o mosaico, eu falei, não, vamos ter que inventar alguma coisa nova. Depois da bananela vai ter que surgir algo novo. E hoje eu tentei inventar um negócio pra vocês, mas eu acho que... Não sei se deu certo. Mas eu acho que não... Ah, não era isso ainda. Então. Não, isso daqui é o mosaico de vocês. É o que vocês conhecem. É. Escuta, esse de banana, como é que vocês fazem? É cozinha banana, é isso? Cozinha banana. E a água da banana? É a água, a banana e açúcar. E açúcar. E vai demorando. Vai apurando. Escuta, mas a banana que vocês usaram é a nanica, a prata? São nanica. Essa daqui é a nanica. Nanica, ela porque vai, ela é bem doce já, exatamente, né? Exatamente, ela vai melhor do que a prata nesse caso. É. Então, aí demos mais um passo, porque homenageamos dois produtos do Vale, mas a banana é cultivo e o chá é cultivo. Cadê a biodiversidade? Então fizemos o xarope de Jussara. Agora vamos ver como é que fica? Nossa, eu substituo, porque xarope. Eu ainda sou refém da Coca-Cola. Eu substituiria a Coca-Cola por esse daqui. Fácil, eu vou cortar fácil. Isso, viu, Daniel? Você não devia nem ter falado. Não vai me queimar. Eu fiz pessoas que juravam que não tomariam fermentados, tomarem fermentados. Tomaram fermentados. Porque eu me convidaram para uma festa num vizinho nosso. E um pessoal que não tá acostumado com essas coisas mais naturais. Aí eu levei a garrafa de fermentado, botei na mesa assim. Aí todo mundo ficou curioso, né? Um refrigerantezinho vermelho na mesa. Abriu assim, fez aquele barulho de refrigerante. Aí o barulho já induziu. Aí pegou, colocou no copo assim, que isso? É hibisco. Aí a moça, hibisco é aquele negócio de emagrecer. Eu falei, esse mesmo. Aí ela foi e tomou. Aí ela falou assim... Ai, que legal, onde compra isso? Eu falei, tá aí um produto que todo mundo podia produzir, é fácil de produzir aqui no Vale, cresce muito esse hibisco, por que não? Eu já vou fazer mais, tá? Agora todo mundo vai servir. Legal. Só que temos duas opções. Tem... Bom, agora eu vou aparecer, então. Agora pra todo mundo. A gente devia botar um cavalete aí, né? Esse pezinho. Bom, mas dá pra você aguentar, segurar? Dá. Se não der, você passa pro Daniel. Tá. Então vamos fazer... Não sobrou do seu, Daniel? O original primeiro. O seu, você acabou com tudo? Tomou. Eu acabei. Ninguém veio tomar. Ah, peraí, desculpa. Esse aqui é o seu, né, Daniel? Esse é o meu, isso. Então, só que eu coloquei banana. Você queria Jussara? Experimenta. Chico, você não quer experimentar o Jussara? De novo e depois toma a Jussara. Você não quer experimentar o Jussara, Chico? Já pode, esse aqui? Esse aqui é de Jussara, pode experimentar. Nossa, eu vou ter que misturar, porque pra mim é muito doce. Uhum. Parece que eu tô tomando mel. É um xarope mesmo. É um xarope. Então esse é pra diluir. É pra diluir. Ah, inclusive bom. O pessoal lá na festa diluiu em vodka. Olha só. O pessoal saiu lá da cervejeira, chegou lá e falou assim, faltou o álcool. Aí a gente tinha levado uma vodka e colocamos. Bom, é que aqui eu tô sendo generoso, né? A montagem é 10% de xarope. Isso aqui é um refrigerante natureba, dá pra sentir mesmo. E dá pra fazer qualquer fruta. Então não precisa ser xarope importado, não sei o que não. Pode ser as coisas mas nossas. Uma calda um pouco mais, é uma calda, né, de uma coisa da fruta e... Coloca água com gás. É só entender realmente o processo dele, que é basicamente quebrar as moléculas de açúcar. Onde é que eu compro isso? Faça na sua casa, você vai adorar. Nada, a gente quer que as pessoas comecem a vir aqui para a gente poder dividir isso com todo mundo. Sim. Assim, a gente está tão perto do parque, a gente vê tanto turista. E eu queria que esses turistas tivessem acesso aos nossos produtos. Então, assim, a gente vai servir coisas que seriam fáceis de carregar, por exemplo, em trilha. Que as pessoas comeriam, porque não é estranho.
Então a gente pensa assim, mais do que ser um ponto turístico, a gente pensa em tanto a parte de vivência de ideias, quanto a parte de ponto de apoio. A gente não se vê como recepção de turismo, tipo família. Família vem aqui e passa uma semana. Não, essa não é a nossa ideia. Nossa ideia é ser um ponto de apoio de outros projetos e trabalhar junto. Porque eu acho que nessa troca, a gente faz o que faz de melhor. Eu não consigo ser guia de trilha. Eu sou, assim, aquela pessoa que cai no reto, então... Mas eu acho que você falou. Não vai dar certo. Não dá certo. Aí, o que que acontece? O Daniel, não. O Daniel já gosta e vai e vê o... Foi no pico da Pedra Maior. Eu, sinceramente, eu não, se eu for, eu não volto. Então, vai ter que chamar o helicóptero para descer. Você volta carregada, né? Aí... Assim, cada um com seus dons. Eu gosto de inventar coisas. Coisas, assim, alimentares e coisas de arte. Aí vou mostrar depois rapidinho, porque senão não sobra tempo para ir lá ver os queijos, também vale a pena. Os queijos, né? Hoje. Mas, assim, a gente precisa de lugares onde a gente chega e fala assim, olha, tem um bando de turista, ele gostaria de ter coisas de 7 barras. Temos coisas de 7 barras? A gente, não é difícil de achar? A gente não acha lembrancinha de 7 barras, docinho tradicional de 7 barras, o bolo. Vocês acharam porque o Daniel levou. Claro. Mas, assim, um turista que não conhece a cidade, não conhece os pontos, não tem sinalização, não tem, tipo, um Instagram que diga, isso, aquilo. Tem tanta festa aqui que eu não sabia. A festa aqui do sushi, Toro Nagashi... normalmente é muito ligado à cultura japonesa, né? Tem a Festa das Nações, que é já mais europeu. Ele parece mais europeu. Aí tem a Feira de Sementes do Quilombo, que é mais dos quilombolas. E acho que esse mês agora é no Sesc, é Índios. Então, mês passado foi Terras, esse mês é Índios. Então, assim, tem muita coisa. Só que essa divulgação normalmente acontece boca a boca. A gente dá muita importância para as outras pessoas e nas redes sociais a gente não vê a gente falando assim. Com pessoas. Eu moro aqui em 7 barras, vamos ver. Então eu achei super legal quando o Daniel falou assim, olha, estou trazendo o Chico Abelha e quero mostrar o pessoal de 7 barras. Eu falei, poxa, legal, vamos juntar força. E quando vocês precisaram de divulgação, vocês me mandando um material pronto, Instagram, Facebook... Opa. E, às vezes, pode caber no meu YouTube também, né? Se for alguma coisa que já mostre um aspecto da tradição, algum processo, algum fazer, aí já dá para colocar no YouTube também, tá bom? Muito legal, obrigada. Isso é, só estou falando um lembrete. Porque esse é meu trabalho também. É isso, divulgar essas coisas que eu acho que são muito importantes. O Anderson é fã do seu trabalho. Você já conhecia? Já. Aliás, foi, acho que eu conheci você pelo vídeo da Dona Maria, que eu estava interessado em aprender como fazer o sabão de cinzas. Tá. Aliás, um beijo para Dona Maria. Já comecei, o meu protótipozinho tá lá fora. Já tá? Tá um pouquinho abandonado, ainda tá no meio do caminho. Muito legal, que bom. A galanga experimentaram? Não, a galanga não. É pra gente botar na boca? Chico, põe mais água, eu tô pondo mais água pra não ficar tão doce. Tá bem doce mesmo. Exagerei no chão. Tô vendo. Gente, mas depende do gosto, né? Tem gente que vai gostar como você fez. A gente podia começar... É maravilhoso. É maravilhoso. Gostou, né? Gostei. Deixa eu tirar as coisas. Posso desligar um pouquinho a câmera? Pode. Eu comi a galanga, tava ardendo a minha boca. Era bem ardidinha. Bem ardidinha. Quer experimentar? Então vamos ver a cara do Daniel. Quer comer um aqui? Pegar um pequenininho. Nossa, aqui. Nossa, fui com sede ao pote. Nossa, o cheiro é delicioso. Então, o cheiro dele... É muito gostoso. Imagina sem bebidas, porque assim, o líquido breve em bebidas alcoólicas fica fantástico. Sim. E kombucha tudo. Agora, imagina a galanga. Nossa, que interessante. É muito interessante o sabor, né? Mais picante no final. É. Isso pra ter o retrogosto, falar como sommelier, o retrogosto é... Bem picante. Ele fica, flores, ele me lembra muito flores. Flores, sim. Verdade. Ok. Então, você sabe, que isso? Azul? Então, azul é natural, tá? Ó.
Vamos. Vamos ver. Você vai ser, você é a primeira cobaia. Tá então, comestível. Então, vamos... Mas é flor de Clitoria ternacea. A flor fada azul. Uhum. A massa é de? É arroz. Então, o mandu, a massa de arroz ou de farinha de trigo? Não, é mandu, tem de farinha de trigo e tem de arroz. Tem dos dois. Essa é de arroz. É de arroz. Aquela do Yamamaro de ontem, de arroz. Sim, sim, ali era o moti, né? Isso. Não, mas eu tô falando do mandu. Então, mas tem dos dois. Tem dos dois. É porque... como não, não fez lá, não fez mandu porque a pessoa tava doente. Mas é farinha. É, farinha aí de é trigo, farinha. É. Porque eu achava que todos eram de arroz. Não, não. Eu fiquei triste quando eu fiquei sabendo que era de farinha de trigo. Foi aí, por isso que eu tô perguntando, né? Ó, mas esse daqui é aquele que estica. Então, aí o que que tem mais aí dentro? Banana e chantilly. Banana e chantilly. Então ficou um daifuku banana. Daifuku banana. Que delícia. Daniel? É, eu vou provar, tem. E esse que tem por cima assim, o que que é esse? É maisena. Maisena. É pra modelar. Ele tá meio gordinho. Ah, tá certo. É. Tem gosto de chiclete. Uhum. Parece que eu tô comendo chiclete. Daqueles ping-pong. Bom. A combinação chantilly com banana ficou bom. Eu acho que ficou legal. Você tava com medo? É. É que a maçã, ela acertei muito. Tá meio melado. Sabe o que eu acho? Eu tô imaginando uma criança comendo. E eu acho que vai gostar. Porque nós gostar é mais fácil, mas criança... Não. Nossa, tá uma delícia. Tá bom. Que bom. Tá bom, sim. É na... de Jussara. Geladinho é também, tá, né? Geladinho. Tem que comer gelado. Uhum. Aí o de Jussara também fica bom. Ok. Eu peguei, misturei o arroz com a Jussara e fiz essa massa. Eu acho que a gente tem que acabar esse filme aqui, né? Tem que dar um fim. Mas não vai ser você que vai dar o fim, eu que vou dar. Porque você vai dar continuação. Magda, quer comer? Dai Foucault. Azul? Azul. O que que é isso azul? Clitoria. Aquela flor azul, Vitória. Uau! É bom. Será que eu acho que eu vou pegar metade? Pode ser? Pode cortar uma faquinha aqui? Porque eu já comi bastante. Anderson, história da Palmeira Real, vai lá. Bom, então vamos lá. Palmeira Real, para mim, é o maior caso de ironia. Porque como a palmeira, o palmito da Palmeira Jussara se tornou uma espécie em extinção, então a extração dela foi proibida. Daí o que aconteceu? Como uma alternativa a não se cortar a palmeira jussara, foi introduzida a palmeira real, porque as características do palmito, da palmeira real, são parecidas com a da jussara. Só que a introdução da palmeira real ocasionou um problema. Ela é muito invasiva. Ela está suprimindo as palmeiras jussaras agora. Então ela foi uma espécie introduzida na região com o objetivo de salvar as palmeiras jussaras. Para poupar a Jussara, exatamente. Só que no final, agora, a palmeira real, ela é tão invasiva e tão agressiva. Ela cresce mais rápido? Ela cresce mais rápido, ela é mais... Inibe o crescimento da Jussara, de alguma coisa maneira. Embaixo da palmeira real fica inibido, tanto que vocês podem ver aqui. É isso, então? Então isso não é vocês que limpam isso? Não, isso aqui é um bosque de palmeira real. Não, e de Jussara não acontece isso. Não, a Jussara não consegue competir com a palmeira real. Então ela está sendo suprimida pela palmeira real. Tá, então é um perigo real. É um perigo real. Então é uma espécie invasora. De onde teria vindo? Ela Austrália. É australiana. Tem duas espécies de palmeira real, acho que ambas, as duas são da Austrália. Ok, então gente, quem que tá pensando em plantar palmeira real, não, né? Na Mata Atlântica, não. E açaí no Sudeste também é problema. Açaí no Sudeste também é problema? Porque ele hibrida com o Jussara. Ah, é? E a semente é inviável. Inviável em que sentido? Não nasce. Não germina. Ah, não germina.
E a gente plantou açaí aqui quando a gente chegou e arrancamos tudo antes de dar fruta. Uau. Porque ele acaba com a juçara. Uau. E cresce mais rápido. E ainda perfilha. Então fica uma festa, né? É. Você planta uma vez. Na segunda vez não tem mais semente. Ok. Bom, vamos abraçar o guapuruvu? Vamos. Que aqui vocês falam guapiruvu, né? É. É isso que eu achei engraçado quando cheguei aqui. Era guapuruvu nos livros e guapiruvu. Aqui é guapiruvu. Olha o que caiu aí. E caiu não faz muito tempo. Não, faz um mês, semana passada. Foi. Nossa, eu acordei no meio da noite lá em casa. Com barulho. Eu escutei um negócio assim, um barulho bem forte. Parecia um estouro de transformador. Aí pensei, a luz tá acabando, né? Aí eu só ouvi tudo tombando aqui. E a árvore quebrou. Quebrou todas as árvores. Quebrou, quebrou outras também. Quebrou tudo. Vocês vão abraçar? Eu vou filmar. Você quer abraçar ou não? Sá, tudo bem. Você não quer sujar sua roupa? Não, eu quero filmar pra você então, poder abraçar. Então filma, né? Ai, vai ter que ser de várias pessoas, né? Então vamos abraçar todo mundo, vai. Eu vou filmar. Daniel, acho que vamos precisar de você nessa missão. Mas eu vou ficar atrás, não vou aparecer. Pra... Não, mas e vai dar pra dar as mãos todo mundo? Vai dar sim. Aqui. Peguei a mão, peguei. Agora... Guapuruvu, na próxima queda, não cai em cima de ninguém, tá bom? Obrigado. Bom! Ai, gostoso. Aliás, aqui eu chamo ela de velha senhora. Velha senhora, então. Ela tem que ter juízo pela idade, né? É. Mas já tem uns anos que ela tá perdendo a copa. É, ela já não tá saudável, né? Legal. Porque eu conheço ela desde que comprou o sítio, então tem bem mais de 40 anos. Ô, dois, vamos acabar esse vídeo? Vamos acabar. Anderson e Cíntia e Daniel e Magda, eu quero agradecer muito vocês. Eu tô com uma sensação de déjà vu, que eu já vivi isso. Então eu tô como se eu estivesse me reconectando com pessoas que são muito afins com o que eu penso. Parece que a sua voz estava falando o que eu sinto, né? E do Anderson também. Então eu quero agradecer ao Daniel por ter nos trazido aqui. Daniel, obrigado. Mais uma vez você acertou. E que essa nossa fala chegue até os corações e mentes que estão sedentos dessas informações. Vamos ser multiplicadores. Multiplicadores. Vamos ser obrigada, sementes, pólen e tudo que cresça essa coisa verdade, boa, né? Verdade. E ó, eu agradeço pela comida, pela hospitalidade, pela generosidade, que eu acho que quem compartilha informação é inteligente, né? Antes de ser generoso, é inteligente. Porque se a gente manda coisa boa, a gente recebe coisa boa, é né? É verdade. Não é? É isso aí. O propósito aqui é fazer ecoar. Ecoar. Essas informações. Isso aí. Tamo junto, fala né? Tamo junto, gente. Obrigado, Chico. Obrigado. Obrigado. Não, mas peraí, eu quero dar abraço em você. É. Abraço, abraço, abraço. Obrigado. Vamos lá. Obrigado, viu, queridos. Obrigado. Quer ver o risinho ou não? Ah, pode ser. Porque é sempre bom ter água no vídeo, né? Esse aqui pedaço aqui é meu. O quê, gente? É de vocês aqui? Também. É, mas... São três sítios. Ah, tá morando alguém lá? Sim, ali mora um rapaz que cuida da plantação. Cuida. Ah, acho que eu vou filmar aqui, ó.